A gente faz. O que, que eu tenho que fazer aqui? Uma cama. Dormi, acordei. Tá acordado. Ai, faz tanto tempo que a gente não joga Subnáutica, né? O quê? Uma semana. O que, que a gente tinha que fazer? Vocês lembram o que, que a gente tinha que fazer? Cadê o meu se fode? Cadê o meu se fode? Cadê o meu... Minha... Aqui. Tá aqui dentro. Cadê meu se fode? O que, que a gente tinha que fazer? Vocês lembram? Vamos lá. Vamos relembrar. A gente precisava... Tá perto de zerar, né? Mais ou menos. A gente tem que entrar no... No lugar dos bichão. A gente tem que entrar no lugar dos bichão. Lembram disso? Meu Deus, Rick, a boneca assassina? Sim, eu pego um sino, boto fogo embaixo, Henrique aço. Que marca de beijo. Ih, sim. Fala, Zap. Muito obrigado, Roberto Brito, 1618. E oi, Silvia, pelo sub de Prime Chat. Fala, Zap. Ai, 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 fala, Zap Chat. Ai, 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 ui, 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 ai, ai, ai. O que, que a gente precisa? Vamos relembrar. Vamos relembrar, vamos relembrar. É o... Não. Aqui, ó. Reserva de combustível. Célula energética de íons. É isso que a gente precisa. Célula energética de íons. Para isso a gente precisa ir no castelo. Então vamos lá, ó. Célula enérgica de íons. Íons. Cell. Energy. Íon. Energy cell. Isso. Tem que lembrar tudo de novo, ó. Tem que lembrar tudo de novo, ó. Tem que lembrar tudo de novo. Ai, que chato. Ai, que chatice. Ai, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Para isso eu preciso do... Nossa, isso aqui é verdade. Isso aqui eu não lembro. Cristal sulfúrico. Ui. Cristal sulfúrico. Onde que é cristal sulfúrico? Hein? É? Ai, meu Deus. Cristal sulfúrico. O que, que é? Não. Onde é que acho cristal sulfúrico? Inactive Lava Zone. Inactive Lava Zone. Corridor. Lava Castle. Lava Lakes. Lost River. Nossa. E que você viu que o Roblox caiu... E caiu mesmo? Pede pra ele levantar. Dá dois tapinhas na bunda dele e levanta. Sai do chão, filho. Sai do chão. Você pode tudo. Garnier. É... Tadinho do Roblox. Espero que volte. Então vamos lá. Preciso do... Lava Castle. Eu tenho que ir obrigatoriamente no Lava Castle. De 900 a 1300. Então a gente tem que fazer aquela corrida toda de volta. Não é isso? De novo? Né? Toda aquela bagaça de outra vez. Aí é verdade, o meu Simoff foi destruído por aquele arrombado. E aí me lascou. Foi destruído. Então vamos lá, peraí. Vamos com calma. O que eu tenho que fazer aqui? Esse jogo era pra ser fácil, começa a ficar difícil. Já tem um enxofre cristalino. Não preciso disso. Isso aqui tá tudo certo. Isso aqui tá também. Janta? Claro que sim. Claro que não. Não, não. Sabe? Aqui tá vazio, sabe? Aqui tá bom. Preciso de... Preciso de... Titânio. Mas tem titânio lá dentro do meu ciclope. Não tem? Titânio? Café quero, por favor. Café? Queres? Oh, meu Deus! Adi, ai. Ai, Silvia. Oi, Silvia. Ai, ai. Ai, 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 ui, ui. All sisters online. Por segurança, eu vou guardar a cianita. Que eu tô sentindo que a cianita vai embora. Tô sentindo que pode dar problema na cianita caso o meu ciclope se ferre. Então eu vou aqui na cianita. Guardar a cianita no lugar seguro, que é onde? Em casa. Guarda a cianita em casa.
Pedras coloridas, cianita, cianita, cianita. Guarda a cianita em casa. Tá guardada tudo certo. Ok, ai, ai, Rick, não entendi bem. Você vai deixar de fazer as lives aqui? Sim. Peraí. Tá certo. Vou deixar de fazer as lives aqui, gente. Ah, o pessoal foi embora. E aí a renda diminuiu. E aí quebrou as pernas do streamer. Se ninguém assiste. E aí por que as pessoas não assistem e não dá pra fechar uma parceria com alguma marca ao vivo? E não recebo sub? Aqui, ó. Também, entendeu? Tem um clipe dizendo por que que o Rick vai parar de fazer sub. As lives. Para fazer sub, né? Louco, louco, da cabeça. Biruto da teia das ideias. Ai, tá. Eu acho que estamos bem. A integridade tá boa. Lançador de isca, não. Carga 0, 0, 100. 0. A carga está em metade. Rick, você pintou inteiro de cinza? Sim. Era a coisa mais inteligente a se fazer. Me pintar inteiro de cinza. Modo do tubo de isca de ciclopes. Não, eu queria jogar... Kabum, popô, peipei. Melhoria do sonar do ciclopes. Isso é bom, né? Melhoria do sonar. Chip de computador. E... magnetita. Três magnetita. Ô, desgraça. Tem magnetita? Acho que não tem, né? Vamos ver se tem magnetita em casa. E quanto vai ter tutorial de make? Tutorial, não sei. Talvez seja... tem uma live de eu tentando reproduzir uma maquiagem. Talvez. Tem magnetita? Não. Magnetita? Não. Magnetita? Sim. Uma, duas, três. Além de três magnetitas do que precisava. E galerinha de cowboy que eu esqueci de completar vídeo. Como é que faz o negócio aqui? É o Ciclopes. Aqui. Chip de computador. E como é que faz o chip de computador? Como é que faz o chip de computador? Cadê? Aqui. Tábua de coral, ouro, fio de cobre. Ouro. Fio de cobre 2. 2 ouro. E... tablete. Cadê o tablete? Tablete de aqui. É aqui. Tem dentro do ciclope. Ô, desgraça. Vou mover de um lugar pro outro. Olha lá a merda acontecendo. Quando as lives acabar, o sub ainda vai valer pros exclusivos? Sim, os subs ainda vão valer pros exclusivos, tá bom? A gente não vai mexer nisso aí. Podem ficar tranquilos, caso vocês queiram continuar dando sub, os exclusivos vão valer pra cá. Tá bom? Só que aquele negócio, caso você não esteja dando Prime... é, que eu entendo que muitas pessoas querem ajudar com Prime. Caso você queira me ajudar verdadeiramente, recomendo-te fazer o quê? Dá aquela ajuda lá no YouTube. Porque o repasse do YouTube é muito mais justo que o repasse da Twitch. Tá bom? E você paga o mesmo valor, que é R$7,99. Ah, é aqui em cima. Não, é lá dentro. Muita coisa pra pensar, rapaz. Quando eu jogo Subnautica sozinho, eu consigo jogar de maneira maestrosa. O Below Zero, pelo menos. Mas esse aqui eu fico... quando eu era criança, a mamãe dizia Bilutateia, entendeu? Na cachola. Rick, quando terminar o mês... Quê? Quando terminar... quando terminar o mês, vou cancelar aqui na Twitch, mas vou assinar o YouTube, Rick. É nóis. Muito obrigado, gente. Quem for fazer isso, eu agradeço de verdade. Valeu, é nóis. Ué? Bosta. Chip de computador, seu animal de teta. Por isso que o Subnautica Below Zero é melhor. Sabe por que ele tem? Você fixa a receita ali no cantinho. Qual a receita que eu quero fazer? Ah, eu quero fazer isso, isso e isso. Aí os ingredientes ficam ali no cantinho. E você não esquece, entendeu? Pra mim que sou uma mula desmemoriada, é ótimo.
Ué, cadê? Não tá aqui não? Ah, tá lá embaixo. Tá aqui? Gente, onde é que eu tirei? Hoje, onde é que eu tirei? Cadê meu fabricador? Onde que tá? Ué? Vocês lembram onde eu botei meu fabricador? Tava dentro do... Tá dentro do... Não. Ai, caraca. Cadê o fabricador? Tá dentro do... Tá dentro do Bredinha? Membro do YouTube tem que pagar todo mês? Claro, uai. Que nem... do Twitch. Olha as bolas. Ô, caraca. Ouve. Ai. Ih, pessoal. Não tá dentro do Breda, não. Onde é que tá meu fabricador? Para com isso. Cala a boca. Cala a boca. Não tava aqui? Isso aqui... Isso aqui não era um carregador de bateria. Isso aqui era um fabricador. Não era? Eu não tô maluco. É, não é isso. É que no Twitch você escolhe se quer renovar ou não. Eu acredito que dá pra você escolher, caso você queira parar de ajudar. Assim como o sub normal. Sub de Prime é o sub que não renova automaticamente. Né? Assim que funciona. O sub, ele renova automaticamente o normal. Mas, se você quiser parar, é só você falar, quero parar. Super normal, gente. Tem, não é tipo uma vez e pra sempre. É como toda coisa que você assina. Você faz um mês, pode parar a hora que quiser. Fala Zap, muito obrigado. Gusta 14159. Mas é o que posso ajudar no momento. É ótimo, muito obrigado, Gusta, pelo sub de Prime maravilhoso. Agradeço 5 mesinhos com nós. Chat e Fala Zap, onde é que eu tava? Eu tava procurando aqui. Aqui. Onde? Aqui. Vamos ver. Onde é que tava? Quero minha taisfobia aqui. Em dia. Não tá aqui. Entrou, desceu. Desceu, entrou. Entrou, desceu. Não foi, voltei. Não fabriquei nada na última live. Tá de sacanagem. Não, fabriquei sim. Cala a boca. Cala a boca. Olá! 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 Ei! Aqui! Aqui! Olha o fabricador aqui! Hoje! Voltei pra casa. Vamos ver. Olha o jogo bugando. Olha o jogo bugando na minha cara. In front of my eyes. Opa, peraí, voltou. Quero ver. Olha o jogo bugando, olha o jogo bugando, olha o jogo bugando na minha cara, olha o jogo bugando na minha cara. Olha o jogo bugando na minha cara. Cianita. Nossa, essa live foi horrível. Eu fiquei indo e voltando. A Cianita, tem que pegar a Cianita. Calmou. Calmou, peraí que... Foi de pressa. Olá, cadê? Presta atenção. Veja se você consegue acompanhar. Bati. O Phelps deu sub na última live. Cadê? Peraí. Olá! O que aconteceu? Gente, o jogo bugou. O jogo bugou. Eu morri? O jogo bugou. E o chat parou? Não, voltou o chat. Ah, eu fiz a cama aqui. Pera aí. As últimas imagens do fabricador. Atenção. Se o fabricador não for o fabricador e na verdade for um... E for outro negócio de bateria,
Fico maluco. E a live bugou. Voltou. Opa! Ih, caraca, fui pego pela própria minha arapuca. Ih, caraca! Oxit! Rick, você já ouviu falar do mudo que mais falava demais? Que falava demais? Nunca ouvi falar nisso, não. E pra onde foi? Tô maluquevits. Tô Lenny Kravitz. E fiquei completo Lenny Kravitz, hein? Não, eu vou ter que fazer outro fabricador. Tudo bem. Não, eu vou fazer nada, não. Cala a boca. Não vou fazer nada, não. Eu vou subir. Cadê? Aqui. Vou usar esse aqui mesmo. Tá aqui. Qual é o problema? E aí, o rádio? Alô, rádio! Preciso de dados. Que susto, eu achei que eu tava errado. Fala, Ricardo, como você está? Sou um grande fã do seu canal. Muito obrigado, Luiz P. Como é que você tá? Seja bem-vindo à live, tá bom? Oi, lá. Não quero obrigado. Ah, quero sim. Ou por favor, hein, meu. Ouro. O mapa do tesouro. Agora, hein. Agora, hein? Hop. A palavra tesouro, ela existe por conta do ouro? Porque o ouro é valioso e tesouro, ouro? É isso? É assim que funciona ou não? Ou tô pirandão? Tô piramboia. Que é isso? Subjetivo de profundidade, ok. Traje de camarão. Profundidade de traje de camarão. Por que, que profundidade de traje de camarão é MK1? O traje de camarão, ele tá de boa, não tá, não? Cadê? Olha, ele tá com um negócio aqui. Que é isso? É o traje de camarão. Ué, ele não tá com módulo de... Profundidade de quebra agora é 1.300 metros. Por que, que eu tirei? Nossa, eu tô louco. Eu tô maluco. Rick, pelo menos, cumpre o que promete. O quê? Eu cumpro? Tá. Que ótimo, né? O importante é isso aí. Vamos ver se funciona. Cadê o Pinin? Pinin. Que delícia, Pinin. 44% de bateria. Peraí. Calma. Pode desativar. Calma. Baterias. Precisamos. Ciclopes está acabando a bateria. Guardado! Rica cumpridor de promessas. Isso aí, meu. Rezou, cumpriu. É muita preparação nesse jogo pra ir bem. Eu tô ficando com um pouco de ódio desse jogo. De leve só, de leve. Tá. Um pouco de ódio. O Below Zero, eu fiquei com ódio no começo do jogo. Aí depois o ódio passou. Porque eu comecei a jogar gostoso. E aí ficou legal, entendeu? Leu errado, mas tudo bem. O que eu li errado? Rick, pelo menos, cumpre o que promete. Ele fabricador. Putz, grilo, né? Faz tempo que não usa, né? Tem gerador pro Ciclopes? Gerador de quê? Gerador de energia? Dizem que interessante é você... usar no Ciclopes... uma... qual que é o nome? Uma... qual é? Vou tentar lembrar. Tem um nome pra isso. É um negócio térmico que você carrega o ciclope por coisa térmica, entendeu? Aí você para em cima de um geyser e isso aí, funciona, entendeu? É esse aqui, ó, acho que é esse aqui. Instale o sistema... não, é esse não. Aqui, ó. Módulo de reator térmico. Eu preciso de polialilina.
e cianita. Mais uma cianita, eu só tenho 3, preciso de 4. Um kit de fiação. Polialilina, entendeu? Acho que é isso, né, galera? Voltar lá, dropar o celular de energia que tá faltando, que não precisa, pra poder dar aquela embatucada. Um, dois. Três, quatro. Oxente. Tá, ok. Vamos lá! Não, vamos lá não. Vamos lá não, vamos lá não. Preciso de mais um... um marcador. Que eu percebi que é bem útil. Cadê? Marcador... Ferramenta guia? Solta discos holográficos usados para mapear um caminho de volta das... Que susto. De volta das cavernas. Ou em espaços difíceis de navegar. No máximo 25 discos, não. É... rifle de stase. Interessante. Preciso fazer. Chip de computador, bateria magnetita. Sinalizador. Minério de cobre e titânio. Chip de computador Ai, caraca. Eu tenho que fazer mais um chip de computador. E pra que eu preciso do chip de computador? Ô, papai! Por que eu preciso do chip de computador? De novo. Esse jogo é uma, um rolê. É... cadê? Chip de computador. Marcador? Ele marcador. Entendi. Era isso. Puxa vida. Brasil! Eu falo tanta coisa, quadrador, que se não for na hora... se não for na... eu não consigo, entendeu? Cabeça aqui não segue a coisa normal das coisas, entendeu? Armadilha de gravidade é uma coisa legal também. Percebi. É, bateria minério de cobre, titânio. Bateria minério de cobre, titânio. Bateria minério de cobre, titânio. Minério de cobre, titânio. Minério de cobre, titânio. Bateria. Tanta coisa, né? Bateria minério de cobre, titânio. Bateria minério de cobre, titânio. Bateria mineral de cobre titânio. Tanta coisinha. Bateria mineral de cobre titânio. Bateria mineral de cobre titânio. 1, 2, 3. Eu vou acabar gastando tudo de novo. Bateria de cobre titânio. Bateria de cobre titânio. Titânio. Cobre. Tá bom, isso aqui é interessante. Levar, não é? É. É interessante levar sim. Bateria de cobre titânio, bateria de cobre titânio, magnético aqui, tablete de amostra de coral, tablete de amostra de coral, é... bateria de cobre titânio. Horrível! Não tem nenhum mod não pro Subnáutica esse pra poder fazer a parada que tem no Subnáutica 2? Que é os negócios ali no cantinho? Tá dizendo que é o fio de cobre. Fio de cobre tem cobre. Cobre, cobre. Pega o cobre, dois cobre. Já vou pedir pra pesquisar os... Oh, meu Deus! Não. Cadê? Rick, o apoio de R$3 do canal Rick dá acesso a quê? Por enquanto, nada. Relaxa. No, normalmente, por enquanto, agora é só apoio. Relaxa que aquilo ali é um teste. Por enquanto, é só um apoio. Caso você queira apoiar. Então fica de boa. Se quiserem apoiar por enquanto, já avisando, é apenas um apoio. Então, apoiar o teu negócio é isso aí. Por enquanto é o teste. O que você recomenda jogar Subnautica enquanto tá debaixo d'água? Recomendo sim. Confia que vai dar bom. Blá. Sucata. É isso que eu preciso. Enquanto isso... eu tenho 2 sinalizadores. Burro. Precisa disso. Chip de computador. Fio de cobre. Fio de cobre. Fio de cobre. Apoio pro Rick não cair da escada. Agradeço.
Pra que eu precisava disso? Vamos ver se eu consigo lembrar. Pra que que é? Pra que que era isso aqui? Rifle de estase. Magnetita. Duas magnetita. Magnetita aqui embaixo. Magnetita, sim. Um, dois. Duas magnetitas. Subi. Cabeça tá em ordem, hein? Tá em ordem de bosta. Tá na bagunça completa. Rifle para a nossa alegria. Tá. Ok. Nossa, velho. Congela objetos físicos no lugar. Um pouco exagerado, não é? Motivational note. Craig McGill crash landed in the acid swamps of Boreal 9, fought off arachnid kidney poachers, and hijacked a tamed Star War. If he can do all that, you can survive one more day. Eu tô bem, relaxa. Não tava com intenções de fazer coisinhas, não. Relaxa. A moça se preocupou, achou que eu tava mal, entendeu? Falou, se você pode, você pode. Tá. F, E, não. R, bateria. Cadê minha bateria? Cadê minha bateria? Welcome aboard, Captain. Preciso fazer mais baterias, hein? Senti aqui a necessidade. R. Isso. Tirou. Ok. Ok. R. Tirou. Tô acostumado com dois agora e agora eu tô com um. Eu tô meio... Se acostumar de novo. Bateria. Eu tenho que fazer várias baterias. Vai. Pra deixar isso aqui numa nice. Percebi que é importante. Notei. Ó. Abriu, clareou-me a cara. Bateria. Cogumelo ácido, minério de cobre. 8 cogumelo ácido, 4 minério de cobre. Por enquanto, não dá pra fazer isso. O que, que a gente faz? A gente faz isso aqui, ó. Nadadeiras de carga. Nadadeiras polianilina. Como é que faz polianilina? Tô sentindo falta de um fabricador. Eu tenho que fazer o fabricador aqui. Não tá dando certo isso, não. Fabricador. Titânio e ouro, amostra de tablet de coral. Onde é que está o tablet de coral? Tá aqui na... Meu Deus! Minha cabeça vai explodir. Tá. Amostra de tablet de coral. Aqui. Pode já estar de bom também. Que bom que é fácil de pegar. Mostra de tablet de coral. Fiz uma aqui. Eu vou desistindo das coisas, vocês perceberam? Eu vou aos poucos desistindo. Deixar aqui para deixar o pessoal que gosta de centralizado um pouco preocupado. Aqui não, isso aqui não, aqui em cima não. O que era que eu tinha que fazer agora? Bateria, cogumelo ácido e minério de cobre. Isso mesmo, bateria, minério de cobre. O que nós temos aqui de muito? Muita coisa. Só no SBT Games. Aqui. E é isso aqui não, aqui sim. Aqui. Aqui. Polianilina, era isso. Relembrei. Polianilina, ouro, ácido clorídrico. Ácido clorídrico. Cogumelo das profundezas e depósito de sal. Eu não tenho cogumelo das profundezas. O que que eu usei o cogumelo das profundezas? Eu estou de parabéns.
pelo amor... Meu Deus! Aos poucos desistindo, isso foi muito específico. O quê? Quem tá desistindo? Tem que chamar, é o dentista pra ver essa bactéria. Mas o baterista caiu da escada pra chamar? Tem baterista da escada por enquanto, não. Oi, Gochat. Oi, mendigo diamante, como é que você tá? Tudo bem? Tá certinho? Vamos lá, calma. Respira. É... Eu preciso do meu Simoff. De volta. De novo. Outra vez. Simoff. Ó, o Simoff sumiu. Foi destruído de verdade. Tá vendo? Cadê Simoff? Não tá aqui. Então vamos ter o Simoff 2. Como faz o Simoff? Vamos ver as estratégias aqui. Simoff. Caraca, eu não lembrava que a minha situação tinha ficado tão cagada. Fala Zap, muito obrigado. Kainan Reis! Fala Fiote. Fala Fiote, fala Zap. Muito obrigado pelo sub de Prime. Chat fala Zap. Chat fala Zap. Onde é que tá Simoff? Aqui. Bate titânio, célula de energia, vidro, lubrificante chumbo. Bate titânio. Bate titânio. Tem feita? Bate titânio? Não. Não tem. Vou dropar tudo aqui dentro, ó. Vou dropar tudo aqui. Aqui, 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 aqui. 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 Dropei. Vou o mais vazio possível. De pouquinho em pouquinho, a galinha enche o papo. É disso que a gente vai. É disso que a gente precisa. Alga trepadeira. A chumbo. Minério de cobre. Titânio. O joguinho pra aparecer titânio quando a gente não precisa, viu? O 2 tá cheio de titânio. Sucata. Tô nervoso, meu. Tô nervoso. Tô nervoso. O Subnautica, às vezes, ele vira uma chavinha na minha cabeça. Parece que virou uma chavinha na minha cabeça, sabe? Agora eu tô games. Tô games completo, completamente games. Não sei. Não sei o que aconteceu. Sabe? E Rick Medroso? Não sei o que aconteceu com o Rick Medroso, que ele foi embora. Aparentemente desistiu de querer aparecer na minha vida. Dá pra pegar mais sutaca. Sutaca. Ricardo, Ricardo, bota o Ricardo jogando. Pior que o Ricardo jogando era no medo. Não sei. Quando você começa a entender mais o jogo, você fica talvez mais confiante. Não sei o que acontece. Dá pra ir mais. Dá pra mais um? Dá pra mais um. Pois. Nossa, agora que eu acabei com a sucata, tem mais? Tá louco, meu? Bora pra casa, calma aí. Segura, segura a biruga. Cadê minha casa? Ponto de conto da Aurora, terra seca. Ah, tá. Então tá bom. Terra seca? Não, não é pra cá, não. Câmera 2. Câmera 4. What? Ô, burro! Fala, burro! Ela tá mais lá, mas não alcanço ele. De grão em grão, a galinha enche o zap. De papo. Só no papo a galinha vai levando, né, meu? O fala zap mais gostoso do Brasil. Grande salve para todas as galinhas que estão me assistindo. Um salve pra você. Vai, vai, vai. Aí, ó. Eu preciso de uma barra de titânio. Vou já fazer uma barra de titânio.
pra podermos não ficar de fora dessa parada. Eu sei que sim, você gosta de barra de titânio, mas por enquanto não vamos. Vamos descer, vamos guardar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Deu certinho, vocês viram? Ah, encaixou tão gostoso. Aqui um cobre, aqui um chumbo e uma pratinha. Pratinha aqui. Pratinha enlouquecer. Todas que gostaram, não conseguem esquecer. É porque elas têm memória boa. Às vezes nem é gostou mesmo, às vezes foi ruim. Vamos pegar mais. Olha, agora apareceu aos montes sucata, hein? Demora pra aparecer, mas quando aparece, olha, um festival de sucatinha. Pati, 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 pati. Uia. Pior que aparece ali, você fala, ah, tá ali pertinho. Precisa de mostrar, pessoal. A distância. Distância. Calcule a distância pra mim. Seria muito útil, sabe? Utilidade aí, ó. É... Ajude o jogador. Ajude o jogador. Ele não faz mal pra ninguém. Ué, não tá aí o fabricador? Acabei de fazer o fabricador, gente. Você viu? Você piscou e você não percebeu que eu fiz o fabricador. Você piscou, perdeu. Piscou, perdeu. Morreu. Com licença. Obrigado. Comeu, morreu. Piscou, perdeu. Vocês estão ficando tontos? Não, né? Estão conseguindo se localizar? Esse jogo era melhor em 60 FPS. Eu quero fazer live em 60 FPS. Eu tô... um Rick diferente. O que aconteceu? Me trocaram por um clone. Quero fazer live em 60 FPS agora. Bateu a vontade. Deu vontade. Live em 60 FPS. Eu queria fazer. Preciso resolver essa parada do meu PC desligando. Inventário cheio? Ah! Brincou! Sacanagem. Sacanagem. O que é isso? O que é isso? Como é que tá cheio? Você tá maluco, o ninja. Você tá louco, mano. Cara, como é que era o ninja? Perdi a imitação do ninja. Nossa, que bagulho foda. O que eu não vou fazer que a voz, ela é de um lugar da voz que não é tão confortável pra fazer sempre. Mas, pô, vi três vídeos do ninja, fiquei falando que nem o ninja. Falando que nem o ninja. Falando que nem um cocielo imitando o ninja. Nossa, você tá maluco! Meu, sua mãe é muito foda, mano! Sua mãe é muito incrível! Welcome aboard, Captain. Nossa, o Spooky House trouxe uma madeira! Desliga o radar, olha quantos círculos! Nossa, poderosíssimo Nisha! Poderosíssimo Ninja, o Spooky House trouxe uma madeira. Zoom, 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 zoom. Oi? Que Cocielo? O quê? Aqui é Ricocielo, MC Ponhonhoi. Não, ou é Ricocielo ou MC Ponhonhoi. Um dos dois você escolhe. Live cortando a placa de vídeo ao meio. Nossa, olha do jeito que tá dando de cabeça. Quem me viu na live do SBT Games, se você não viu, eu vou te dar uma rasteira. Babão, babão, babão. Nossa, velho. Babão! Se não me viu, ficou triste e chateado. É... Minha live... É, minha câmera caiu. Por quê? Porque o meu PC caiu. Não no chão, ele tá no chão, então não tem como ele cair no chão. Mas o PC, ele tava tranquilinho, sossegado, fazendo as coisas dele ali de boa, como um grande PC faz, né? O PC, ele é legal, ele guilu guilu, bilu teteia. E aí, o que que ele fez? Ele falou, desisto. Desistiu porque eu troquei o negócio do OBS. Desligou, caiu a câmera, tive que reiniciar o PC no meio da live. Não tava jogando. O que que eu tava aberto? OBS,
Discord e Google Chrome. Não estava jogando. É a placa de vídeo, bicho. É a placa de vídeo. Tem como não falar que é a placa de vídeo? É a placa de vídeo. É a placa de Vinícius. É a placa de Vinícius de Moraes. Entendeu? Eu vou deixar os titânios em um lugar especial. Vou deixar o titânio num lugar especial. Vou deixar o titânio no armário de parede. No armário de parede. Dois armários de parede. Três armários de parede. Ah, tá brincando que eu não vou conseguir fazer quatro. Quero bugar o jogo. Quero fazer quatro. Deixa eu fazer de quatro. Quatro armários de parede. Aí, ó. Titânio. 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 E titânio. Fala, titânio. Helicóptero. Mó preguiça de poder fazer todo o translado. É bem melhor do que ele tá aqui embaixo. Tá. Temos titânios. Não toma as decisões mais inteligentes. Seria muito melhor estar tudo perto. Mas pelo menos... Tá aqui. Entendeu? Bueno. Simoff. Parte de titânio. Célula de energia. Vidro. Chumbo. Célula de energia. Peguei. Vidro. Talvez não tenha vidro. Quartzo. Tem dois. Preciso fazer o... Não, tem um vidro aqui também. Tem um vidro! Tá certo, tá certo. É lubrificante. São dois vidros. Droga. Então, peu-peu. Puffit, loft, sobe e desce, vai e volta. Dois vidros e um lubrificante. Lubrificante temos? Tenemos? Não tenemos. Tenemos lubrificante. Vamos pegar o lubrificante! Como um editor de vídeo pode viver sem com uma placa de vídeo defeituosa? Uai, vivendo, né? Sem dinheiro pra comprar uma nova. Fazer o quê? É a vida que nos traz coisas loucas. E dificultosas. A gente vive assim. E do jeito que dá, é do jeito que é. E é porque é isso mesmo. E fazer o quê? Acontece. Lubrificante. Enquanto não rola o preço das placas abaixar, a gente fica nessa aí, exatamente. Tem que quê? Baixar um software de placa de vídeo pra poder melhorar o vídeo da placa de vídeo. Tá feito. Se não me falha a memória, temos todos os componentes necessários para poder fazer a construção. Onde está a baia portátil de coisinhas? Baia! Cadê a baia? Eu guardei a baia. Cadê a baia? Brincou. Nada. Gente, a baia. Eu fiz coisa ruim com a baia. Salve, Rick, meu querido. E aí? Dark Gamer, uns 5, 10? É, 15, 10. Como é que tá? Não é possível que eu vou ter que fazer uma baia. Ai, acusa! Uma baia. Por que que eu faria isso? Não faz sentido. Né?
Não faz sentido. Bem, Rick, e você? Tô bem. Tô bom. Poderia estar melhor? Poderia. Posso reclamar? Não posso. Galera. Tá diferente isso aqui, né? Tá diferente. Tá divertido. Não. Um, dois. Vou ter que fazer uma baia de veículos portáteis. Tenho todas as ferramentas? Tenho. Que ódio, que ódio, que ódio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É com seis que faz uma barra de titânio? 10. Um, dois, três, 6, 7, 8, 9, 10. Deus do céu. Uma barra de titânio. É o titânio, magnetite, magnetite. Além da barra de titânio, o que eu preciso? Célula de energia. Lá vai eu surrupiar mais uma célula de energia. Eu tenho que fazer mais célula de energia e mais bateria. Eu quero sair daqui, eu quero terminar o jogo. Mas não é fácil. É... Mas o quê? Tá certo. Ora! Não... As coisas sumiram, gente. Essa é a um. Essa é a. É o único jeito de eu assumir que é isso que tá acontecendo. É isso que tá acontecendo. As coisas estão sumindo. O outono é sempre igual. Vou fazer aqui a baia. Boris! Baby, don't hurt me no more. Puxa. Finally. Só que aí a gente já tem que começar a fazer o serviço de customização. Quero todo trabalhado no Sonic Ericsson. Que é daquele jeito. A base é escura. O nome é branco, o interior é mais pra cá, cinzinha, e a listra, laranja, né? Tô trabalhado no Sonic Ericsson. Aqui, ó. Nossa, o laranja não fica laranja de verdade. Fica escuro, coisa feia. Não quero Sonic Ericsson, então. Vou de azul. Azul. Não combina. Por que esse amarelo é tão feio? Credo. Amarelo feio, bicho. Ah, vou de vermelho então, hein? Pronto, acabou-se. Vermelho. Nome de Simoff? Simoff. Simoff 2. É o segundo Simoff nosso, né? É o terceiro. O terceiro. Simoff 3. Simoff 3. Pronto. Simoff 3. Precisamos das melhorias do Simoff. Um eu já tenho. Que não tá aqui. Preciso dele pra poder upar. Ó, módulo de eficiência do motor do Ciclopes. Ô, caramba. Quando que eu fiz isso? Onde que eu achei? Tô ficando maluco. Não tinha o Simoff? Gente, eu não tinha um negócio Simoff. Eu não tinha um negócio Simoff. Rick jogando Subnautica, joguinho gostoso. Rick, você gosta de praia? Gosto. De água não muito. Principalmente essa água aqui. Mas de praia adoro. Gente, eu tinha um... Não. Burro. É do Ciclopes. Não é dos... Pera aí, o Ciclopes? O Ciclopes é o meu bredinha. Traje de camarão, traje de camarão. Então tá tudo certo. Na verdade, tá tudo errado. Eu tenho que fazer um aqui de novo. E o que eu preciso? Vamos descobrir. Modo do Simoff. Eu tenho que refazer tudo isso. Ah! Foi aqui que eu usei. Sistema de defesa de perímetro do Simoff. Gente... Rick, Manuel. Manuel. Oi, Manuel. Como é que você tá? É seguir ele tomar banho? Toma. Daqui a pouco ela vai ter que tomar pra tirar toda essa maquiagem da cara.
Módulo de profundidade, barra titânio, vidro. E vidro que a gente precisa de quartzo. E quartzo a gente precisa de quê? Procurar. Então a gente tem que procurar quartzo. E onde a gente procura o quartzo? Aqui. Quartzo. Procure. Bora lá. Procure, por favor, quartzo. Enquanto isso... Não, não vou pegar. É muito fácil de pegar. Cadê o quartzo? Opa, quartzo. Ah, e é verdade. Deixa eu pegar aqui a outra coisa que me ajuda bastante. Eu não sabia disso. Vocês não... Não tem muita gente que dá Backseat Gaming de Subnáutica, né? Bateria minério de cobre e titânio. Bateria minério de cobre e titânio. Armadilha de gravidade. Bateria minério de cobre e titânio. Titânio. Dois titânio. Bateria minério de cobre e titânio. Mais uma bateria. Vou pegar as duas baterias aqui. Bateria minério de cobre e titânio. Bateria minério de cobre e titânio. Bateria minério de cobre e titânio. Titânio. Bateria minério de cobre. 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 Um, dois. Dois cobre. Dois titânio. Minério de cobre. Pra cá. Na verdade, um só tá bom, né? Um só tá legal. Um só tá bacaninha. Onde está a bolinha? Cadê a bolinha? Aqui é a bolinha. Vou pegar um só. Tá de bom tamanho. Quando a Twitch acabar, você vai pra onde? Provavelmente, Edilson, eu vou pra YouTube. Vou ficar ligado lá no YouTube. youtube.com/rprrr. Deixa eu guardar esse canhão de propulsão que no momento só ocupa espaço pra moar. Por favor, obrigado. E o cobre eu guardo aqui dentro. Três cobres. E o titânio eu levo comigo, porque é meu o quê? Meu amor. Meu negócio. Meu... Ei, vem comigo. Vamos que vamos. Que a vida é uma festa, hein? Viva! Aqui, vamos ver se tem mais coisa além de titânio. Oita, os peixes. Foi mal, peixinhos. Perdão. Bora. Muito legal isso aqui. Eu não sabia... Como é que eu não sabia disso? Como é que eu não sabia disso? Hein, galera? Ô, gás. Ô, chati. Como é que eu não sabia disso, chati? Ninguém me avisou. Tique. Ouro. Prata. Fala, Zap. Ana Maria tá com uma espada. Cuidado, louro. Cuidado, louro. Fala, Zap. Muito obrigado, Skyrodot, pelo sub de Prime. 18 mesinhos com a gente. Muito obrigado pelo sub. Chat fala, Zap. Chat fala, Zap. Você sabe muito bem. A chat fala, Zap. Onde está o vidro? Temos vidro aqui? Joga. Dropou. Olha. Cadê? O que que tá puxando? Tem uma coisa lá em cima. Interessante, bom saber. Fala, Zap. O que a bolinha faz? Ela suga coisas que estão em volta, entendeu? Então você viu que eu soltei, ele, a gravidade puxa. Ele é uma armadilha de gravidade. Interessante, né? Nossa senhora, você viu o peixe indo de cabeça no chão. Peixe maluco, meu, maluco. Começando a ficar confuso, hein? Oxente! Vaza! Oi, moço. Você não, hein? Você não, por favor. Você não, não. E mais um. Ó, ficar pertinho dele pra poder ir longe. Que isso? Acabou-se. Ih, acabou a bateria. Trouxe uma de reserva. Ainda bem que eu não fiz a burrada de fazer duas coisas
de energia. Eu ia fazer duas gravidades, né? Duas gravidades, não preciso disso. Você entende a gravidade de sua ação? Não tem necessidade. Vai mais um. Opa, peraí. O bicho tá revoltado, meu. Que horrível. Ô, bicho nervoso. E que se eu falar que eu estudei com Machadinho, você acredita? Acredito, Lair. Acredito sim. Machadinho é uma pessoa que vive a vida e tá aí. E eu acredito se você falar que sim. Se você falar que é zoeira, eu também acredito. Eu acredito muito fácil nas pessoas. Por isso que eu sou trouxa. Sou enganado. Desse jeito, entendeu? Pois é. Trouxa ou inocente? Depende. Depende do que tá em jogo, né? Se for dinheiro, é trouxa. Se for sexo, é inocente. Não sei. Tentei bolar. Tentei ver uma... Vi alguma coisa em sexo. Não sei se sexo tá tão inocente assim. Difícil ser, né? Parar um pouco pra pensar assim, né? Cabeça. Lé concré. Eu estudei com ele no fundamental. Eu sou uns 3 anos mais velho que ele. Ah... Aí. Chris Evers. Mesma sala, mesma sala mesmo. Então. Tá longe esse quarto, hein? Opa! Onde? Cadê? Onde? Onde? Cadê? Onde? Onde? Cadê? Onde? Onde? Cadê? Onde? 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 Cadê? Onde? Tudo pra um quarto só. E galera, mais um. One more. One more. É só um. É só escolher. Opa, tá aqui, pertinho. Pertinho nada. Difícil pra caramba. Aqui, ó. Ah, cala a boca. Cala a boca. Oi, Henrique. Oi, cara do cabelo verde. Como é que você tá? Cabelo tá verde? Se não tiver, é clickbait. Vou denunciar o teu nickname. Vai ser banido da Twitch, hein? Por favor, não me faça isso. Não me faça passar vergonha. Justamente pessoas que me seguem. Se não me segue, tá esperando o quê? Pra não me seguir. Se você não for ver a live, não adianta seguir nada. Pode deixar de seguir, não tem problema não. É... Quartzo, vidro. Vidro quartzo. Fazer alguns vidros pra poder desatolar. Um. Tô bem, sim, você. Tô bem também. Tamo aí fazendo lives, né? 2. 3. 4. Mentira! Mentira! Eu gosto, gente, que quando acontece Halloween, logicamente, né? Que não tem nada a ver. Mas eu gosto porque eu, ao longo do ano, fui a pessoa que trouxe para as minhas lives roupinhas, coisas diferentes, caracterizações. E aí, no Halloween, o pessoal se soltou. Eu fico muito feliz por não fazer isso só no Halloween. Mas eu acho legal pra caramba que o pessoal tem feito essas coisas no Halloween. Olha o Gamer30+, grande Bruno... Se vestiu de Majin Buu na live dele. Maravilhoso. E esse anteninha do Majin Buu parece um pinto. Eu peço perdão, Bruno, mas parece um pênis. Não parece? Parece um pênis. Parece um pênis. Muito incrível. Ah, não. Agora não parece mais o pênis. Ok. Tá tudo certo. Não parece mais o pênis. Tá de boa. Não parece mais o pênis. Tamo tranquilo. Que incrível. Maravilhoso. Muito obrigado, Bruno, por trazer mais alegria pro meu dia. O Machadinho hoje tava vestido de digiçó. Com a cadeirinha, né? O Machadinho utiliza a cadeira de roda. Ele teve com a cadeirinha lá. E aí ele começou a vir pra... Ih, quer jogar o jogo? Cara, que incrível, meu. Que coisa gostosa. Tá salvo. Tá salivado. Mais um. Mais um, por favor.
Ok, tá de boa. Tá de bom tamanho. O que que a gente precisa? Vocês lembram o que que eu ia fazer? Além do Simoff? Era o MK1? Era o MK1? Polianilina? Não, ah, é o MK2. MK2. Não, não é isso. E não me lembro. Ô, diacho! Eu não me lembro. Esqueci. Depois vocês me lembram o que tinha que fazer. Vou fazer outra coisa que eu sei que tem que fazer. Isso aqui. Não, não era isso. Era isso, isso. Não, era isso. Era isso. Não, era isso mesmo. É isso mesmo. Aqui. Vidro e barra de titânio. Eita besta. Barra de titânio tá aqui? Não tá. Barra de titânio, barra de titânio, barra de titânio, barra de titânio, barra de titânio. Cadê a barra de titânio? Eu não fiz a barra de titânio? Eu fiz a barra de titânio pra uma vez só? Ah, vou ter que pegar mais? Que isso? Um, dois. Droga. Pera aí. Um, dois. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ui, na lata. Trimado. Taladinho. Pra cá. Desceu. A cabeça do homem hétero louco. No hétero. Hétero não. Desculpa, gente. Como é que pode você olhar? É hétero nada. Pansexual aqui, por favor. Com licença, obrigado. É... Cadê? Barra de titânio. Isso. Muita coisa pra minha cabeça. Pequena. Pequena. Diminuta. O que você é, Pan? Sim, sou. É... Pequena. Sala. Tá. Market 3. Marketplace. Aqui pegou Simoff. Ok. Vamos para o outro lado. Eu colocar o negócio. Não colocar o negócio agora. Porque agora tem o Market 2. Onde é que é o Market 2? O que ele precisa do Market 2? O Market 2 precisa de... Sistema de defesa do perímetro. E o sonar. Fio de cobre e magnetita. As magnetitas estão acabando. Eu vou ter que pegar mais magnetita. Uma só. Meu Deus do céu, eu vou ter um ABCDFG. F1BC. Vamos aprender o nosso ABC. Caraca! Ah! Tá. Pensa um pouco, com calma. Vai dar tudo certo. Pensamento positivo. Lá em cima, hein? Biluda até. Tá, modo de profundidade 1. Então, por enquanto, a gente só tem o 1. Ou o 2, a gente consegue o 2. Consegue o 2? Consegue o 2? O 2, pessoal. O 2. Barra de aço revestido. Nossa, a magnetita, eu tenho que pegar a magnetita. Não vai aparecer a magnetita aqui, né? Ah, ah, ah. Vou ter um treco, tem um treco. Ah. Tome, oh, ei. Oh! Que isso? Não adianta, né? Eu chegar aqui com o scanner. Hey! Quinhentos metros. Sinalizador 1. Acho que é no sinalizador 1, né? Que era a parte de baixo. Ó, eu vou pra cá. Aqui. Vamos ver se eu consigo alguma coisa. Tem magnetita? Apareceu? Claro que não, né? Tá legal. Vamos lá, então. Tô sem nada pra fazer mesmo. Não tenho que ir lá pra baixo. No negócio de... Tá de sacanagem. É isso aqui. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4,
Metal, metal, metal. Prata, prata. Ouro, ouro. Enxofre, enxofre. Cobre? Cobre, né? Cobre, cobre, cobre. Era isso? Não, ouro aqui não. Nem ouro, nem cobre. Com licença. Cobre aqui. Cobre, cobre, cobre. Ouro, ouro. Bateria. Preciso de mais bateria. Ai, papai. Ai, papai do céu. Acho que eu não vou ter nenhuma ameaça lá. Então eu vou só meter o MK1. Tá metido. E vamos que vamos. Ai, não. Bora. Ah! O plano é zerar hoje. O plano é ir o mais longe possível. O plano é fazer umas 3 horas de live. Onde é que tá o sinalizador 1? Eu creio que sinalizador 1, se não me falha a memória, foi colocado nos cogumelos. Fala Zap, muito obrigado, Lucatex Lima, pelo sub de Prime. Chat e Fala Zap, você sabe muito bem como é que funciona a parada. É Fala Zap pra pessoa que acabou de dar aquele sub maravilhoso. Muito obrigado pelo sub. É novo, hein? Sub de Prime. Muito obrigado. Valeu mesmo. Se for nos cogumelos, eu lembro que nos cogumelos tem coisa. O ideal era eu ir com o traje de camarão. Ó, a Sônia lá. Era eu ir com o traje de camarão, né? A Sônia, ela indica o caminho, né? 300 metrinhos só. Sônia indica o caminho. Sônia! Te liga, tiga de Sônia. Te liga, Sônia. Sônia. Aqui tem uns blocão de magnetita grande aqui. Ó, ouro. Blocão de ouro. Quero magnetita. Cadê a magnetita? Me ajude, por favor. Deixa eu pousar aqui. Vamos ver se temos sorte, hein? Vamos ver se temos sorte. Jogou. Joga. Sorte. Sorte pra nós. Sorte pra nós. Pô, só peixe? Qual é? Que sorte é essa, meu? Só peixe. Se eu fosse um pescador, não ia reclamar. Infelizmente não sou. Então reclamo sim. Que sorte é essa, hein? Olha o blocão aqui de magnetita. Para, cala a boca. Cala a boca. A vontade de descer com a Sônia 2. A vontade de descer com a Sônia 2. Tentar de novo, hein? Tentar de novo. Tentar mais uma vez. Vai, gravidade. Me ajude. O ódio. Não é isso que eu preciso, besta. Preciso de... magnetita. Ai, caraca! Maldito transparente. Olha o diamante, papai. Cadê a magnetita? Por que é tão raro? Lítio. Que eu não quero perder Sônia de novo. Vocês entendem a minha coisa, né? Eu não quero perder Sônia. De novo, não. Já perdi uma vez. Eu vou tirar, tá? O colarzinho que tá apertando. Ai. Ai. Apertando o gogó. Será que aqui? Será que aqui? Será que aqui? Será que aqui? Talvez aqui. Fala Zap, muito obrigado, Turacão, pelo sub de Prime Chat. Fala Zap. Por que a tua fantasia de girl zumbi teve uma noite em Las Vegas com o Coringa? Não, é porque não foi Coringa. É que borrou a maquiagem, entendeu? E é pra aparecer sangue, sacou? Essa é a tentativa. Mal sucedida. Moça, se o seu cantar atrair magnetita, eu vou ficar feliz. Opa! Que isso? Não! Não! Não, sai!
Sai. Get out! Peguei uma magnetita só, não foi? Duas. Vontade de instalar uma sala de scanner aqui. Só pra zoar. Diamante. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui vai, hein? Aqui vai, hein? Aqui tem muito peixinho aqui. Opa. Pedra de xisto, lítio. É isso. Mas cuidado que a ferramenta de gravidade, ela explode. Descobri isso da pior forma. Puta de um susto. Interessante, hein? Talvez? Quem sabe? Vou tentar. Não consigo enxergar nada. Magnetita. Quantas? Quatro. Esse peixe olhando pra mim, credo em cruz, ave maria. Que isso? Droga de mergulho reforçada em síndrome estética proporciona a proteção física e maior sobrevivência a temperaturas extremas. Então posso vir pra cá. Sucata? Não, né? Não. Bora. É uma bolota gravitacional no final das contas. É isso. Que ela chupa as coisas que estão próximas. É uma bolota chupadora. Ah. Opa, PDA? Ih, rapaz. Signal location uploaded to PDA. Dados baixados. Baixou o que aonde? Como é que eu tô achando PDA agora? Essa altura do campeonato, PDA novo. Não, peraí, volta. Não faz besteira. E aí, gente, será que uma, duas, três, cinco só é uma coisa? É uma vergonha. Era só chegar aqui embaixo e fazer to e acabou. Sabe, só to, acabou. Tó. Mas Sônia resolve num... Né, Sônia? Pra sentir vergonhada mesmo, Sônia. Prendeu num bug do jogo, Sônia. Né? Ah, cala a boca, Sônia. Fazer o seguinte, eu vou tentar descer com o Sônia 2 aqui, hein? Agora tentando não garotear. Não acredito em mim. Eu era pra trazer um sinalizador comigo, não trouxe. Que som grande. Né? Som extenso. Bom, é perto da Sônia 1. Então acho que eu não vou me complicar, não. Aqui é a saída? O medo que eu tenho do fundo do mar, eu jogando nesse jogo, só da casa de hospital. Então, é interessante que com o tempo eu acho que você vai se acostumando. Mas o início do jogo realmente é aterrorizante. Pelo menos pra mim. Foi horrível. Horroroso. Mas com o tempo você vai acostumando. De verdade. Você acostuma mesmo. O que aconteceu com a Sônia? A Sônia aprendeu num lugar onde não tem Deus existente de qualquer religião que tire Sônia de lá. Tentei de todos os jeitos e não adianta vir com nenhum jeito. Talvez o único jeito que tire a Sônia de lá é códigos, sabe? Eu abro o modo do console e aí toque, tiro. Maior coisa de grappling hook, nada. E bati o Simoff na Sônia, nada. Tentei dar facadinha em Sônia, nada. Tentei tudo. Tudo. Não funcionou. Criamos Sônia 2. E agora a Sônia 1 virou um ponto pra onde a gente acha os cogumelos, basicamente. Tentou reza braba? Tentei. Nem reza braba, nem reza calma. Foi só derrota.
Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Confia, chat, confia. Quero ver os confia, hein. Quero ver os confia no chat. Confia, confia, confia. Confia ou não confia? Tem que confiar, cara. Tem que confiar. All systems online. Deixa eu pegar aqui que eu não sou besta nem nada. Eu tô com vida não muito cheia. Mas quem sabe, né? Vai. Ninguém sabe o que vai acontecer. Eu vou pegar uma vidinha só, pelo menos. Cadê a vida? Cadê a vida? Aqui. E um sinalizador. E uma lanterna. E esse peixe eu quero mandar ele pra cá. Pronto. Simbora. Fia! Fia, fiarei. Confi. Então confi. Então bora confiar. Vai, ciclopinho, meu bredinha maravilhoso. Agora é hora de dirigir, meu querido. Bora ligar o motor. Bora. Rapa. Que ele não pegue fogo, porque se ele pegar fogo vai dar problema. Eu acabei de reparar que eu não estou levando o... É, não tô levando. Não, tem um aqui. Ok, tem um aqui. Beleza. Boris. Cadê Sônia? Cadê Sônia? Onde está Sônia? Cadê Sônia? Ali. Dá um retorno. Muito perto. O quê? Tá perto do quê? De cima? Ué, deixa. Como é que desce mesmo? Control? Shift? Control, né? O que desce? Esqueci. Shift? Control? Shift? Alt? Como é que desce? Gente, como é que desce? Imagina se o sensor de ré de carro fizesse bip assim. Bip, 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 bip. É C. É C. Achei. Cala a boca. O cara quer me zoar, meu. Dirigir isso aqui é sempre uma tensão, mano. Poderia ser um tesão, mas... Não é. Né? Mesmo dilema do avião do GTA Vice City. Como sobe e desce o Bredego. É, então. Estamos com os dilemas de sobe e desce. Dilemas horríveis. Parou, né? Poc, poc, pó. Tá show. Pode ligar o motor. Ok. From this moment, né, meu? É agora ou nunca? É agora ou nunca? 1300. Vamos que vamos. Ai, segura. Com calminha. Pulou. Segura. Perto da Sônia. Era 100 metros perto da Sônia, né? Era pra lá? É ali? Confia. Ó, tranquilíssimo, hein? Sem medo nenhum de ser feliz. Haha, mas não é isso que eu quero. Quero você. I want you. I want you what you me. Ai, que gostoso. Ai, que delícia.
Ai, que delícia. Ô, coisa boa. Eita, gente, não acredito. Coisa boa demais. Eita, nós. Que lindo. Magnetita adicionado ao veículo. Isso aí mesmo. Aí, caramba. Pare de derrotar, moço. Pare de derrotar, feio. Ah, melhorias, não. Armazém, como é que tá? Uau. Too much things. Quero achar mais uma. Vou deixar você aqui por enquanto. Mais uma magnetita. Mais uma... Ali? É isso aqui? Não. Is that? No. Gente, acha uma bem magnetita, se procura aí. Olha, olha, olha na visão de vocês, olha com seus olhos. Ouro, ouro. Aqui ouro o quê? Magnetita. A lambisgoia ali em cima. Não? Não, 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 não. Pra cá não. Aqui é um lugar proibido. Nem passa ali perto. Nem passa ali perto. Às vezes a voz. Aqui é magnetita. Lítio, magnetita. Pode ser. Sônia! Descida, Sônia. Vamos descer mais um porquinho. Vou pegar todo o ouro aqui, Sônia. Liberar. Você só paga magnetita. Lego. Carmou. Observe, observe. Carmou. Ah, vai dar tudo certo, meu. Se a gente confiar a nossa fé em Jesus, vai dar tudo certo. Grandes clássicos dos louvores da Batista. Sempre aqui trazendo conhecimento de 10 anos atrás, porque eu não tô atualizado de músicas gospel. Gospels. Qual é o plural de gospel? Gossip? Gospel parece que eu tô falando cuspe engraçado, né? Olha esse gospel aqui. Oh, tem mais, tem mais. Má. Copiou, né? Regaçou. Lindo, lindo, lindo. Olha, até vai embora, ó. Não pega. Não consegue pegar. Tá com a mão na lua. Como tá o espaço? Dá pra de lítio. Vamos de lítio. Já sei que eu tenho que aumentar, né? O compartimento do... Ciclops. Sônia precisa ficar mais rabuda. Cabeçuda, na verdade, né? Sônia precisa de cabeça. Então tem que ir lá desligar a mina, bicho. Acabou o espaço. Já vou pegar, gente. Já vou pegar. Calma aí. Relaxa. Vai, vai, vai. Rupia. Demora um pouco, né? Como estamos de espaço aqui? 5. 1, 2, 3, 4, 5. E acabou. O inventário está cheio. O que eu posso dropar? Um titânio. É besteira. Eu posso dropar mais um. Vou usar. Tá usado. Mais um lítio. O que eu posso dropar mais? Que ódio. É, tem muito ouro em casa. Mas não quero dropar ouro. Não vou dropar nada então. Deixa o lítio aqui. Agora o negócio é subir, hein? Agora a dificuldade agora é subir. Será que dá? Olha lá. Bredinha tá lá em cima.
É só seguir. Sem nenhum segredo. Calmou, hein? Calmou. Vai! Ai. Gostoso! Eita coisa delícia! E agora é só atracar, né? Não! Eita! Errei. Tá bom. Eu chego aqui, eu posso pegar o negócio. Coisa boa. Tivemos uma coisa, pessoal. Excelente. Coisa excelente. Um primor de escavação. Salve de palmas para o primor de escavação. Essas palmas que não mudam nunca, né? As mesmas palmas há 3 anos atrás. Eu vou mudar um dia desses aí, aleatoriamente vocês vão sentir falta dessas palmas. São iguais. É a mesma plateia, é as mesmas palmas. A plateia treinada a aplaudir do mesmo jeito. Palmas! Palmas. Eficaz? Eficaz. Funciona eficaz também. Palma de salmas! Pazula! Salva de paulas! Lava rápido, Carlos. Gente, vocês lembram o que era o lava rápido, Carlos? Eu não lembro. Rick, pode me dar uma dica? O meu PC foi comprado montado de uma grande empresa e veio sem cooler e sem placa. Pera aí que eu tô lendo e o chat dirigindo. Sem placa de vídeo. Fui tentar jogar The Witcher nele. Você desbloqueou fogueira eletrônica. No meu caso, que? Ah, entendi. Fogueira eletrônica porque, né? Queimou, basicamente. Ô, jossa. É, né? Loucura. Entendi. No meu caso, seria melhor comprar um PC novo pedindo pra alguém montar do zero ou comprar o que falta para o que eu já tenho. Uso o PC para jogar, editar e desenhar. Eu não sei qual é o lance do seu PC, né? Tipo, tá, sem cooler e sem placa de vídeo, o ideal é faz o seguinte, compra um cooler e vê como fica, que é a coisa mais barata no caso, tecnicamente, né, o cooler é a coisa mais barata, compra um cooler e vê, se o cooler não der jeito, pelo menos na temperatura, pra não dar problema de... De stutter, né? De mau funcionamento do... De mau funcionamento do processador, né? Pra não dar coisa de mau processamento... Mau funcionamento do processador... aí é caso de ou comprar uma placa de vídeo... Ou realmente montar um computador do zero. Mas compra primeiro o ventiladorzinho, chamado de cooler. Tá? Faz o teste aí. Pode ser que dê bom, pode ser que não dê bom, pode ser que não sei. Ouro! Cadê o ouro? Ouro. Quanto ouro? Diamante! Diamante, magnetita. Eu vou criar um só pra diamante? Só pra diamante, hein? Tirar os diamantes daqui. Vou só magnetita. Magnetita. Isso aqui é o quê? Vou botar os diamantes aqui agora. Não é uma boa ideia. Acabei de notar. Volta tudo de volta. Ctrl Z. Tô vendo que está acabando a minha paciência. Cale-se, me deixa louco. Eu vou usar isso aqui, então. Vou usar esse. Diamante. Eu tenho que descartar coisas inúteis. Que eu não preciso no momento. Tipo capacete anti-radiação, né? Besteira. Depósito de sal? Besteira. Ovo de criatura? Besteira. Miniatura da Aurora? Super besteira.
Bolsa de água, besteira. Vários extintores de incêndio, eu preciso de um só. Isso aqui, não preciso. Cubo Dion, é bom. Bolsa de gel, tenho várias. Silicone, luvas anti-radiação. O traje é luva anti-radiação, eu posso jogar fora, não posso? Alguém me diz isso aí. Alguém me dá essa resposta, por favor. Então, eu vou jogar tudo aqui dentro, aqui. Sal. Extintor. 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 Sinalizador. Bolsa de gel. Água. Miniatura da Aurora. Ovo de criatura. A miniatura da Aurora eu vou deixar só porque é uma miniatura da Aurora. Tá bom. Ai. Bateria. Várias baterias. Tenho várias baterias aqui em casa. Burro pra caramba. Vou deixar as baterias então lá em cima. Só pra ter certeza que as baterias estão aqui. Porque às vezes eu esqueço que não tem bateria e faço mais bateria. Além. Só preciso de mais uma bateria, na verdade. Não só isso, eu preciso de baterona, célula de energia. Mas calma que senão eu vou ficar confuso. Se tu comprou PC montado e veio sem peça, tu tem que reclamar com a empresa se eles não estão cumprindo com o que foi combinado. Exatamente, é processo da cachola, exatamente. A sua já protege da radiação? Já sim. É o traje reforçado de mergulho. Protege sintética pesada, propõe a proteção física e maiores sobrevivência em temperaturas extremas. Ou não funciona. Ou não funciona. Ou tô maluquinho. Tô maluquete. Tô bilutateia. Hein? Me respondam, por favor. Protege, não protege a radiação? Bom, nem um jeito de descobrir. Vamos descobrir se protege da radiação ou não. Rapidinho. Rapidinho. Começar a morrer, eu já sei que não protege. Protege sim. Tá, vamos fazer o teste. Aqui, ó. O Kyoko disse que protege. Que não tem nada ali falando de que protege, né? Pode ser que não proteja. A Kyoko disse que protege. Vou confiar só em Kyoko? Manda ela pro lixão, então. Vou mandar. Ó, tô chegando na Aurora aqui, ó. E não tá falando nada. Então protege sim. Vambora. Tá em teste. Tá testado. Boa noite, Ricão. Tá bonitão. Valeu, player Victor. Muito obrigado. Muito obrigado pela parte. Pelo elogio. Que me toca. Bora embora. Bora. Depois de consertar a Aurora, não precisa mais. É. Tá de boa. Mas vocês falaram que já funciona. Então não precisa. Aqui, ó. Ocupa muito espaço. Bolsa. Mala comum, bolsa para os itens pessoais. Mas que? Tá, vou botar a bolsa aqui, ó. Bolsa. Bolsa. What? What the fuck? What the... Bolsa. Legal. Bolsa. Pica. Deixa eu ver o que tem pra botar no chão. Vou botar as coisas no chão. Negócio da Aurora. Vou botar no chão também. Aqui, ó. Pronto. Lindo. É isso. Radiation. Radiation é bom. Capacete anti-radiação. Vai tudo embora, né? Vai tudo embora. Tudo pro saco. Tá tudo certo? Não, né? O meu negócio era magnetita. Peguei a magnetita. Que está onde é magnetita? A magnetita está no armário 3. Vamos pegar o resto da magnetita que tá lá dentro do negócio. Bora lá. Vem a Sônia. Me dê magnetita, Sônia. Bora.
E vamos que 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 vamos. Eu já perguntei, né? Qual é o lance dessa escada aqui? Que aqui dentro tem... dentro tem animação. Ó, aqui dentro não tem animação, ó. Sem animação nenhuma. É? Uma diversão da noite. Tá em choque, liga pro Batman. Não tem nada disso. Olha que absurdo. Olha a quantidade, papai. Tá bueno. Tá Galvão. Eita, que minha internet caiu, mas tô de volta. Olá, me deram sub gift e aqui mês passado eu viciei nos emotes. Aí ontem o Rick apareceu na esquina com uma arma e falou: renova o sub ou eu levo os teus emotes. Aí foi obrigado a renovar. Obrigado, Saurib. Muitíssimo obrigado. Vai ter os subs, vou continuar aqui. Só se quando eu começar a fazer live no YouTube, os emotes sumirem por conta da Twitch. Pode acontecer, a Twitch pode retirar o meu selinho. Não sei. Às vezes eles são meio recalcadinhos, né? Fala Zap, muito obrigado. Saurib pelo sub de 2 mesinhos. Obrigado, Everton, pelo sub de 2 mesinhos. Chat, você sabe muito bem como é que funciona. Fala Zap. Fala Zap demais. O que eu tenho que fazer agora? Magnetita, vamos relembrar? Vamos usar a cabeça e não o coração? O coração também é bom lembrar, né? Vamos lembrar aqui. Ok, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá. Ok, terminal de melhor de não. Até para máquina de filtragem. Proteção alienígena. Que é isso? Fazendo um coisa feia. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui agora. Ciclopes. Não. Torpedo do melhoria para veículos. Módulo de armazenamento. Fala Zap, muito obrigado. David Brook pelo subchat. Fala Rick, Zap. Você é o cara. Saudade dos vlogs. Fica com Deus. Vou ficar, pode deixar. Espero encontrar ele só depois de uns 60 anos. Tamo aí nessa meta de viver bastante só pra encontrar com Deus lá. Só depois. Magnetita, barra de aço revestido. Vidro esmaltado. Vidro esmaltado é isso. Além do vidro, é claro. Vidro. Esmaltado. Esmaltado. Mike! Do nada uma Maria Gabriela. Por que não pode? Por que não? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Não pode mais raspar a cabeça. Por quê? Barra de lítio. Litítio. Um, dois. Por quê? Responda. Quer que uma resposta, né? Por quê? Barra de ser vestido. Vai lá um x1 de cacete contra o bife? Vai. Claro. Já tô contactando o menino. Que é o Castiga. Que de menino não tem nada, né? Mas a gente tenta deixar ele com um pouquinho mais de felicidade. O que ele tem que fazer? É isso aqui, né? Não. É tirar. Preciso tirar. Tiro daqui. Jogou pra lá. Corre pra cima. Pra cima. Nossa, tudo grande que eu tenho, né? Só coisas gigantes na minha mamão. Simoff 2. Agora, barra de aço revestido e rubi. Mas, olha, não vai, vai acabar. Vai acabar, gente. Acabou de novo.
Você vê, eu enchi quase 4 armários. Vai acabar de novo. Cadê? Onde tem? Onde tem? Onde é que eu ia ver? É aqui. Que sucatinha. Tome sucata, vamos que vamos. O jogo não pode parar. O jogo que precisa de resources, né? Resources, resources. Recursos humanos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Barra de aço revestido. Muita coisa. David Brook. É. David Brook, você mandou e tá aparecendo primeira interação. Que loucura. E se você morrer no Subnautica, você perde tudo? Não. Eu perco algumas coisas, mas não tudo. Tem vezes que eu não perco nada, então é interessante. Lítio? Não tem. Precisamos de lítio. De quantos? 2. Subiu. Quanto isso vai escaneando? Chegou aqui. Barra de aço revestido. Me faltou um negócio, né? Me faltou um negocinho. Percebi, ó. É, rubi. Não! Ah! Não tem rubi. Não tem rubi em casa. Não tem rubi em casa, gente. Não tem rubi em casa. Não tem rubi em casa. Não tem rubi em casa. É uma coisa atrás da outra. Vocês acreditam que eu posso... O Pytrol... Lembra que parecia que o Pytrol tava muito amaldiçoado uma época? Que tava acontecendo muita merda com ele? E sempre era horrível. E as coisas aconteceram. Ele queria gravar e não conseguia gravar. Aquele vídeo da gente jogando contra o Suns. É ele muito triste porque as coisas... É a má sorte acontecendo. Na nossa face. In front of our eyes. Passou pra mim. É isso mesmo, César Tralli. Isso mesmo. É, que fase difícil, né? Passou pra mim. Não é possível. Inclusível. Aqui, deixa eu colocar aqui antes que eu esqueça. Antes que eu esqueça, faço tudo o que me vem na cabeça. Sou sincera e não importa o que aconteça. É uma música da Maísa, né? Por que que apareceu isso na minha mente? Eu não sei, mas ela funciona desse jeito no modo shuffle. Que fase difícil, né? Pois é. Você acredita que eu dormi apenas 3 horas hoje? Acredita nisso? Yeah. Tô aqui, ó. Tô desse jeito. Sucata, eu acho que não é o ideal pegar agora, né? Ideal pegar rubi agora, né? Pegar rubi agora, né? Pegar rubi agora, né? Pegar rubi agora, né? Tem a rubi agora, né? Tem a rubi agora, né? Tem a rubi agora, né? Tá, hoje eu percebi, não vai ser o dia. Hoje não vai ser o dia, pessoal. Talvez você gostaria que hoje fosse o dia, mas hoje não vai ser o dia que eu vou entrar lá embaixo e fazer todos os negócios. Se bem que com 1h52 eu tô até que evoluindo interessante. É busca de resources? É. Mas tô evoluindo. É uma evolução. Vem pra cá. Vem pra cá, bota aqui. Vem pra cá, bota aqui. Aqui. Tira. Tira, tira. Tirou. Não preciso usar isso. Isso aqui não. Isso aqui é interessante. Digitalizador, por favor. Não faz isso comigo. Bora lá. Na verdade, o digitalizador tem que vir primeiro, né? Realmente repara em segundo. Não, se glide em segundo. Assim, aqui. Isso. Vamos para o outro lugar, que eu sei que o outro lugar tem mais coisa. Dormi só 3 horas hoje, mas se contar depois da meia-noite. Ponho, hein? É, galera. Legal, hein? Interessantíssima essa piada. Câmera 3, câmera 4. E sinalizador. Provavelmente ali... Era lítio, um blocão de nítio que eu tava tentando fazer. Cuidado pra não ter um NFT ao vivo, pode deixar. Desmatar coisas e jogo do bicho. O NFT é um jogo do bicho, né? Virou um jogo...
Cara, isso é pra deixar uma galera puta. O GFT não é... O que o pessoal tava comparando NFT? É um jogo do bicho? É um scan? É um skunk o jogo do bicho? O NFT? O que é NFT, gente? É ruim NFT? Pra mim é ruim, mas tem gente que acha que é bom NFT. É ruim, é bom NFT. Eu não sei o que é NFT. É um jogo do bicho NFT hoje em dia, não é? O que se faz assim? É, tá bom então. Então tá aí. Pra você que investe em NFT, você está fazendo coisas erradas. NFT é um novo jogo do bicho. Que você aposta e não ganha nada. E é isso aí. Etc, print screen, etc e tal. Não sei. Provavelmente eu acho que o papo sobre NFT deve amadurecer. Que agora tá muito básico. Eu acredito. Nadadeiras de carga. Não, nadadeiras de alta eficiência. Não. É outra coisa que eu preciso. Nadadeira de carga mesmo. Isso mesmo. Carregue sem fio a ferramenta em sua mão enquanto você nada. Não era isso que eu precisava. Eu não preciso disso agora. Acabei de reparar. Não é isso que eu preciso, tá bom. Ok. Onde que é, velho? Faca de sobrevivência. Não, ferramenta guia. Não. Rubi. Não. Motor do Simoff. Aqui. Módulo de eficiência do motor. Recicla o calor produzido para minimizar a ineficiência de perda de energia. Não, besteira. Sistema de defesa, é isso que eu preciso. Sonar, é isso que eu preciso também. Módulo de profundidade do traje de camarão. Não. Torpedo, interessante, mas não. Me lasco de todo jeito, não adianta com torpedo. Com torpedo, sem torpedo. O bichão tá procurando ainda, Rubi. Tem um... Tem as fossas nasais, não tem? Tem um lugar que tem as fossas nasais. Eu tenho que procurar lá. Nas fossas nasais. Cadê a sala de scanner? Ali, ó. Bom que buga, dá pra descobrir onde é que tá. Eu aqui jogando NFT assistindo a live. Como é que joga NFT? Como é que faz isso? Aqui é jogo do bicho, né? Tinha esquecido. Eu faço a piada e esqueço na mesma hora. O homem é burro e não sabe. Vamos lá. Pode procurar com... Ah, continuava procurando o Rubi. Vamos dar aquela escaneada, vai. Vamos dar aquela espirradinha. E a ti? É o... moço que apresenta o BBB com um problema de rinite. Vamos dar aquela espirradinha, vamos. Ó. Vamos dar aquela espirradinha. Vamos dar aquela espirradinha. Você é burra, não gasosa. Que isso? Tá me xingando? O que tá acontecendo? Tá embaixo do nariz, então. Tá nas fossas nasais, pessoal. Por aqui. As fossas nasais é por aqui. Cadê a outra câmera? Câmera 1, não. Câmera 3. Isso, tem que ser distante. Pra cá, ó o zapper. Você não me faça... Não me faça malvadezas. Não me conte mentirinhas, dói demais. Cadê o Rubi? Apita. Apita pra nós. Eu vou procurar as fossas nasais, por enquanto. Olha o zapper. Aqui? Não, é aqui as... Ó, aqui as fossas nasais. E tem bateria? Não tenho, hein? Vai acabar o meu negócio. Bom, vamos ver se na puxada ele tem. Venha, Graviton. Ó, puxou. Muitas coisas.
que é isso? Peixinho. Se eu fosse um peixinho, pudesse nadar... Ixi. Não ia estar fazendo live, certeza. Primeiro que não ia conseguir. Né? Deixando aqui bem claro, eu sou um peixinho. Um só. Ô, miséria. Ô, miséria. Eita, miserê do caramba. Tem que ir escaneando bastante tempo. Foi mal, esqueci a vírgula na última mensagem. Que última mensagem? O que você fez na última mensagem? Você disse que é burro. Ah, entendi. Entendi, entendi. Saquei. Compreendi o seu negócio. Cale boca. Cale boca, cale boca, cale boca. Meu, que... Olha onde tem rubi, pessoal. Povo do meu Brasil, onde tem rubi? É a pergunta que eu faço pra vocês agora. Tá em falta os rubi. Nem tomate, naquelas épocas que tomate... Ui, tomate, 12 reais. Agora não tem mais graça, que tudo é... Tudo tá caro, né? Então... É a piada, né? O arroz, lembra que a piada era... O arroz? O arroz tá caro, galera. Agora nem tem mais graça. Tudo tá caro. Cornos Máximos mandou um real e um centavo. Minha penúltima colaboração. Sua penúltima colaboração? Por quê? Me diga... Deixa eu olhar aqui como é que tá o PISC. Cadê o PISC? Não vi o PISC. PIX, não é PIXBR, é o LivePix. Cadê o PISC? Vamos ver como é que tá o meu PISC. Pra atualizar aqui o valor, né? Foi um. Foi um. Quanto que tá o valor? 270. 278 centavos. Atualizado o valor do PISC. Cadê o PISC? 278 centavos. 278 centavos. Inclusive, eu já vou até atualizar o valor, que quanto tá aqui? 71,52, né? É isso? 71,52? Calculadora. 270 mais... 71,52. 341,52. Então tá anotado aqui. R$351 é o que está no acumulado, onde está a meta. Aqui, ó. Tá no acumulado. Aqui é a última live. Eu sei que vocês não vão mandar mais donate. Então tá aqui. Então no momento ali, já tá o valor aí do grandão: R$341,52. 238 centavos? Não. Você ouviu isso? Eu falei isso? Então fiquei maluco. As lives no YouTube vão continuar até as metas? Claro. De todo certeza. Absoleves. KND2, muito um dos seus últimos subs. Como vai os preparativos pro Zelda Bafinho 2? Eu tô com a ideia de fazer uma fanfic de ficção científica sua. O que acha de um? Vamos falar de disso. Você vai fazer uma... Pode ser, uai. Se for legal... Manda aí pra nós. Zelda Breath of the Wild, eu tô tranquilo. Vai sair ano que vem? Vai, né? Quando que vai sair? Qual é a data? Qual a data mesmo? Qual a data? 2022. Era, não falaram. 2022. Ok. 2022. Tá? 2022? Eles não deram data não, só falaram 2022. Teoricamente. Teórica. É verdade, você disse tudo teoricamente. Podemos esquecer que estamos falando da Nintendo, que gosta de tentar fazer as coisas lindas, bonitas, maravilhosas. E para isso ela precisa do quê? Tempo. Precisa de tempo. Mais uma fossa nasal, hein, pessoal. Quem que tá chamando? É o... Não é o Zapper, é o Kramer. Não é o Kramer? Kramer tá chamando, hein.
lanterna, por favor. Não, caraca. Trocar Lé por Cré. Não, troca. Aí. 5. É barulho de radiação. Barulho de radiação. Cadê o Rubi? Cadê o Rubi, galera? Vamos trabalhar aí, pessoal. Oh, cacetada. Alô, guys. Cadê o Rubi, guys? Cristal de uraninita. Uranita, Rubi tá ali. Só o cristal de uraninita. Nem preciso tanto disso. Tem abundância aqui. Diamante. Ô, gente, chega de diamante. Cadê Rubi, hein? Onde tá Rubi? Olha que planta linda. Onde tá Rubi? Onde tá Rubi? Ali, ó. Opa. Vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar. Venha, boleta. Parabéns, Zé. Ai, caramba. Que eu dropo? Que eu dropo? Quartzo, quartzo, chumbo, ouro. Inventário cheio. Shit. Holy shit, holy shit, holy moly. Segurou. É pra cá, né? Cadê? Ué? Ih, caramba. Ih, perdi. Opa, dum, dum, dum. Entrou. Welcome aboard, Captain. Obrigado, fia. Cadê o... Não, não tem aqui? Ih, pessoal. Viajei, hein? Achei que tinha um lugar pra botar coisa aqui dentro. Tem não. Louquinho da Silva. Quantos rubis? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Não é bom. Não é bom, não. De longe, isso aqui não é uma boa... Uma boa coleta de rubi. Mas tem o que fazer, é isso. Só isso que nós temos? É só com isso que trabalharemos. Muito cristal de uraninita, né? Credo. Ai, tomei. Just one. Aí lá na frente eu vou precisar de um monte de cristal de uraninita lá. Cadê? Não tem. Ih, longe pra dedéu. Longe pra chuchu. X, diamante. Olha, que isso. Olha, que absurdo. Olha que sacanagem. Opa, fala, mendolinha. Como é que tá? Opa. Dá pra pegar ali, ó. Não. A tentação é grande. Piloto bate brometa. A tentação é grande, não. É isso mesmo. Coaches de poop que me vão embora na cabeça. E o trem tá feio. Tá lá em cima, hein. Ih. Ih, zoou demais, meu. Nossa, zoou muito. Ah, mas a minha zoeira era melhor. Ih. Bora voltar antes que o Zap volte. Antes que o Zap acuse. Antes que o golpe seja acusado. Com licença, obrigado. Bora. Foi pra Disney e não voltou, não é? E cê foi. Cê foi com passagem só de ida. Não comprou de volta. Duas coisas que eu não gosto. Águas profundas e lugares apertados. Terrível. Os lugares apertados realmente dá um negocinho mesmo.
dá uma coisinha feia. Pode parar de pesquisar, viu? Senão você vai ficar aqui dia, noite, noite, dia. Pode parar. Parou. Pedi pra parar, parei. Gente, uma coisa que falta nesse jogo é turbo. Entendi por que me disseram que o 2 é bom. Porque tem muita coisa que eles acertaram. Eles perceberam que nesse jogo é muito chato. E eles acertaram muito, de maneira muito linda. Eu fiquei, caramba. Outras coisas realmente, por favor, por causa dessa coisa que eles fizeram, eles falaram, ó. Seguinte. O que que nós vai fazer? É... O pessoal tinha que pesquisar, né? Procurar onde que tava tal coisa. Pra poder escanear e ter uma melhoria. Sabe o que a gente vai fazer? A gente vai botar uns bichinhos. E os bichinhos vai trazer as melhorias pro ninho dos bichinhos. Aí você tem que ir lá no ninho dos bichinhos escanear. Você tem que ficar procurando ninho. Chato. Chato. Três coisas que eu não gosto. Lugares escuros e o fato de eu não saber matemática básica. Tamo chegando, hein? Agora vai dar certo. Agora estamos diretamente para uma atualização. Ai, que dor. Notei que falta no Simoff. É... Como que é? Coisa pra poder... É armazenar. Nunca senti falta, agora senti. Armazenamento. É útil pra caramba. Dei a volta completa. Fala burro. Não. Tá. Braninita, nita. Rubi. É, sim, pode ser. Também não. Diamante lá em cima? Não, né? Tá aqui o diamante, né? Aqui o diamante. Pratinha. Pratinha enlouquecer. Todas que gostaram. Não conseguem. E aí você escolhe o que é que não. Rubi. Só isso. Pega o Beregonite. Pega o Beregonite. Tá, pega o Beregonite. Pra que tudo isso? Você me pergunta. Pra poder aumentar a profundidade do menino aqui. Não é esse. É esse. Aumentou a profundidade. Muito fácil, tranquilo. Marque 3. Aí. Agora. Ele pode ir pra quantos metros? Abaixo de zero. 900. Ok. Com isso em mãos, o que que eu tenho que fazer? Eu preciso dos cogumelos. Cogumelos malditos. Módulo de armazenamento Simoff. Titânio e lítio, vou pegar titânio. Módulo de armazenamento Simoff, vou fazer. Armazenamentozinho. Eu tenho. Bora fazer. Deixar ele bonitinho o máximo possível. Outro lado. Caraca, é muito treco. Eu tô acostumado a falar muita coisa só no SBT Games, assista no YouTube. Ah, será que vai ser o suficiente? Não, vai ser sim. Calma aí. Ó, confia. Quer ver, ó? O que eu vou fazer? Canteiro externo, não. Canteiro interno. Cadê? Canteiro interno. Não, canteiro externo mesmo. Tá certo. Canteiro externo. Transitando. Eu vou pra lá. Quem foi? Fala Zap, muito obrigado. Geilson Morei. Pelo sub de Prime Chat. Você sabe muito bem como é que funciona. O que? Fala Zap, chat. Fala Zap, Geilson. Muito obrigado pelo sub. Dois coisinha. Piu-piu. Tá feito. Pegou aqui. Subiu.
Ou dificuldade. Fala Zap, quem foi? Quem foi? Quem foi? Muito obrigado, Fábio MRD. Não, Fábio MDR 19 pelo sub de Prime maravilhoso. Chat fala Zap, você sabe muito bem como é que funciona. É o canteiro interno, é o canteiro externo. Cadê o canteiro externo? Canteiro externo. Plantar as coisinhas, né, gente? Isso aqui, por exemplo, eu não nem precisei mais de aerogel. Tem que fazer meio a meio os treco. E aí eu vou plantar os cogumelos ali, entendeu? Então eu preciso de cogumelo. Agora, nesse momento. Então vamos atrás de cogumelo. Na cara e na coragem, veja bem, eu vou tentar não depender dos moços da internet pra poder ir lá. Tá? É, não agora, né? Mais pra frente, talvez. Vamos ver se a minha memória tá levemente afiada. Como tá aqui, tá de boa. Vamos lá. O radar, inclusive. Radarzinho, radarzinho. Não, sonar. Sonar do Simoff. É, peraí, calma aí, calma aí. Dá pra fazer já o sonar, peraí. Cobre magnetita. Cobre, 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 cobre. Cobre, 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 cobre. É fio de cobre ou só cobre? Fio de cobre. Não. Fio de cobre. Um, dois. Fio de cobre. Magnetita. Um, dois, três. Talvez. É... melhorias. Não, aqui embaixo. Não, lá em cima. Vou fabricar. Fio de cobre. Era perto da Sofia 1 que você tinha falado que estariam os cogumelos. Não é Sofia 1, não, gente. É Sônia. Você me respeita? Respeita o nome das meus coisa? Sônia, pô. Era de Sônia. Se essa tem mod de subnáutica pra colocar o submarino do Iberê, queria muito. Seria muito legal, viu? Seria bacaninha. Eu ia gostar. Botar como é que é? Ariranha, né? O nome do. Do Iberê? O nome do Iberê, do. Negócio de Iberê, né? Ariranha é o nome? Legal. Conseguiu, né, bicho? Um ano fazendo a parada. Sofia é o apelido dela. Não, é Sônia. Não gosto de Sofia, não. Vocês não bota. Vocês para com isso. Vamos ver. Se eu consigo. Lava rápido, Carlos. Acho que não é aqui no lava rápido. Vamos ver se consigo lembrar, gente. Se lembrar já vai ser impressionante. Não vai? Vai pra caramba. Poxa. É por aqui, né? Por aqui. Entre o norte e o noroeste. Toda vez que eu lembro, ouço o nome Sônia, já lembro do Léo Jaime. Sônia? Léo Jaime? Não sei a referência. Deveria saber. Uma vergonha para mim. Rick viu o novo Doctor? Não. Não vi. Saiu? Já anunciaram quem vai ser? Novo Doutor? Como é que tá? Como é que tá? Quem? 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 Who? Who is the more fuck? É aqui? Não é aqui. Não é aqui dos cogumelos. Não é aqui nos cogumelos. Olha o safadão lá. Olha o safadão lá. Errei. Errei. Não é aqui. Errei, errei. Estou errado. Não é aqui não. Não é aqui. Voltou, voltou, voltou. Ctrl Z, peraí. Bom, então se não é pra cá, é pra cá. É eliminatória, né? Se não é pra cá, é pra cá. Cápsula de sobrevivência. Não é na cápsula de sobrevivência.
aqui é a Aurora? Tô perto da Aurora? Pô, tô perto da Aurora, tá errado. Ah, tô perto da Aurora. Qual é? Errei muito grande. Errou! Para com isso! Não era isso, Faustão? Que isso? Que medo, cara. Errou! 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 É isso, fio. Segurando teus memes aí. O que é aquilo ali? É minha casa. Não tô errado. É um lugar que você vai passando e vai descendo, gente. Será que é no Lava Rápido Carlos mesmo? O que que era isso? Carlos? Lava Rápido Carlos? What the fuck? Eu boto as coisas e esqueço. Cadê Ripinho? Aqui é a referência. Deixa eu ver que referência é essa. É o Sônia, é o que eu tava cantando, não é isso? Sônia. É isso aí, que é isso que eu canto mesmo. Não fica me excitando, que eu tô de sunga. É isso aí, não fica me excitando que eu tô... Ô, Sônia, que vai aparecer coisa, Sônia. O que que eu apertei aqui? Esc. Como é que eu faço isso? Eu tirei, eu não sei. Como é que aparece o console? Console. Console mode Subnautica. Console. Console commands. Tá, eu quero desativar. F1? Não. Ah, tá, obrigado. Achei que eu tinha apertado o aspa. Ô, careca! Ah, é pra... Eu acho que é pra cá. Não é os... Não é os cogumelos. Agora eu tenho... Talvez eu tenha acertado. Vulcão... Preciso daquelas ramas com gotas de sangue vermelhas. É por lá, é na Dead Zone. Não, na Dead Zone não, pelo amor de Deus. É na floresta. Floresta alguma coisa. Não é? É que tu não viu o clipe original. Da Sônia? Tá bom. Aqui tem um monte de bichinho. Gente, tá errado isso aqui. Volta, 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 volta. Eita, burro. Tem que ver o moço de novo. Eu quero ficar que nem batata tonta, sabe? Olhando de um lado pro outro. Ah, é pra cá, não é pra cá. É pra cá, não é pra cá. Ih, chato pra caramba. Vocês não ficam felizes. Eu também não fico. Se a felicidade não tá imperando, significa que tem algo errado. Não é pra lá. Também não é pra cá. Preciso achar onde é que é. Essas bolinhas aqui indicam que eu não tô no caminho certo. Que é isso aqui? Não sei. Não é aqui. Ou talvez seja. Talvez eu consiga. Opa!
ouvi um barulho. Momento. Ai, meu Deus. Eu vou comer o bolo, tá? Tá, era... Tem uma janela lá atrás que ela não fecha. A janela de vidro. E ela faz um barulho tipo... Pum. Vou tentar reproduzir o barulho que ela faz, ó. O barulho que eu escutei. Peraí. Foi esse barulho, basicamente, que eu escutei. Tenso, né, meu? Imagina. Credo. É... Peraí, eu achei o Lava Rápido Carlos. Mas isso não é um bom sinal. Isso não é um bom sinal mesmo. Lava Rápido Carlos significa que eu não estou na Dead Zone. Na Dead Coisa. Significa que eu tô na fucking fuck. Significa que eu tô em outro lugar, bosta. Ah, merda. Eu tô em outro lugar. Fala, Zap. Muito obrigado, Guga Games. 1, 2, 3 pelo sub de Prime. Muito obrigado pelo sub. Um lugar errado. Ódio. Ódio, ódio, ódio. O que é isso aqui? Cápsula de sobrevivente. Não, Lava Rápido Carlos. Ok. Pra cá, eu... Aqui, tá bom. Nossa, eu consegui me emburacar no lugar e entrei no lugar que não era pra entrar. E agora, o que, que a gente faz? You are a fucking land! You are in fucking land? What? No. Eu não estou na terra da foda. Ah, talvez seja aqui, hein? Talvez seja aqui, hein? Talvez aqui tenha, hein? Peraí. Acho que eu acertei errando. Não, acho que eu só errei mesmo. É, eu só errei mesmo. Desgraça do meu ser. Ai, ódio do meu ódio. Mocinho, eu vou ter que pedir ajuda pro careca. O careca! Careca do meu coração. É. Cadê? Gameplay, mundo. Flora. Biomas. O que é essa contagem regressiva? Tá faltando 6 dias. Responde aí, Moisés. Responde aí. Responde, chat. Por que que tem... faltam 6 dias? O bom é que a gente descobre quem não tá vendo, quem não vê as lives com frequência. Descobre aqui. Ô, Moisés, me segue desde quando? Ó, vou acusar o golpe, hein?
Você me segue, Moisés, desde março. 13 de março. Você me segue desde 13 de março. Tá aí, ó. Acusei o golpe. Você me segue desde 13 de março, não acompanha a live. O bom é que aqui na Twitch dá pra acusar o golpe. Cadê? Creator Rivals, Strangers of Frank, Bloodkelp Zone. A Bloodkelp Zone? Não. Seth Shalons, Prince, Cave Biomes. Bloodkelp Caves. Boop, Grab Death Chief, Tramp, Tramp, Charmer, Prince, Prince, Prowess, Cravis, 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 Prince, Prince, Plonas, Cranes, Prince, Plonas. Acho que eu tenho que. Bloodkelp Caves, não. É. Eu acho que é Bloodkelp Zone mesmo. Bloodkelp Zone. Large Wreck. Large Wreck. No. Não. Harvest Nudes. Não. Deep Range. 650. Bloodkelp Zone. Como é que eu chego na Bloodkelp Zone? Menos... Nossa, é tudo menos. Menos 988, menos 379. Menos 988, menos 379. Menos 988, menos 379. Tá bom. Ok. Pimpou! Você tava jogando bastante Zelda na época que eu mais assistia. Ah, é que eu tive que parar porque eu tive que fazer outras coisas. Mas eu vou voltar com Zelda. Eu vou voltar aí com muita coisa, inclusive. Só no SBT Games. Tá. É... Eu... Dei enter em vez de deixar aqui no chat. Agora é fio mesmo. Menos 988, menos 379, menos 456. Pra cá tá certo. Menos 988. Acima aqui? Pra cá? Não, é pra cá. Nossa, eu tava bem distante. Nossa, eu tava completamente errado. Urra, bicho. Eita, o erro, hein? O erro que o Faustão manda. Errou! Eita. 15 meses, é louco. 15 mesinho com nós. Henrique Picanso. 10 meses. 15 meses. Muito meses. Tem bichinho, tem bichão. Não tem ninguém. Então tá bom. Menos 988, menos... É o primeiro e último que eu preciso. Menos 988, menos 546. Eu tava na direção completamente oposta. É por isso. Eu vim pelo Ponhonhon. Ah, tá. Você viu lá? Olha o maluco fazendo coisa na live. Aí você veio ver. Né? Eu entendo. Tudo bem. Tudo bem. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Tá tudo show. Beijo na testa. Quem tem muitos meses é chamado de messário, né? Isso, messário. Chamado de desse jeitinho. Messário. O que, que você é? Eu sou messário. Eu faço messas. Eu tenho messas. O que, que você é? Eu sou messário. Menos 988. Nossa, tá tão distante assim. Olha o Zap, tocando o Zap. KennyCat BR, fala Zap, muito obrigado pelo Sub de Prime, KennyCat BR. Melhoras, KennyCat BR. Eu vi você com tristeza ali e tudo mais. E você perguntando sobre React. Eu infelizmente não vou poder fazer porque meu horário é uma bagunça. E eu normalmente faço React sozinho. Mas agradeço a sua disponibilidade, sua vontade, tá certo? Espero que você melhore, que tudo é certo na sua vida. Viu, KennyCat BR? Fique bem, tá? Nós que voa, bruxão. Mas a minha vida é uma bagunça. E eu não quero bagunçar a vida de mais uma pessoa. Menos 988, menos 546. Menos 988, menos 546. Mentira que tá no sinalizador. Mentira que tá no sinalizador. Mentira. Tá de bacadinha, tá de brincadeira, tá de blá blá blá, tá de plé plé plé. Cadê? Menos... Menos
98 menos 3. Ih, peraí, segurou. Tá. Menos 98. Menos 5, 4, 6. Tão perto. Quero pelo menos que um chegue. Menos 988. Menos 546. Que não apareça nenhum Leviatã, porque eu tô indo por um lado que eu não sei como é que é. Tananana. Tananana. Hã? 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 Tananana. Oia! Qual que é o Chui? Menos 988, menos 546. 546, 546, 546! Cheguemos. Agora só preciso do... Cadê? Só preciso dos... Os Mushroom. Eles brilham no escuro, não é pra ser não é pra ser fácil, não é pra ser difícil. Aí, ó. Olha lá. Mote. Você não me choque. Resta eu planto. Você não me choque. Será que eu planto mesmo? Eu planto isso aqui, não consigo plantar? Fazer o teste. Au! Welcome aboard, Captain. Que ninguém me avisou! Cogumelinho é sempre bom, não é bom? Cogumelinho, agora. Você tá indo nas profundezas, tá escuro, eu tô vendo. Na verdade, eu não tô vendo que tá escuro, né? Tá. As outras coisas eu não vou precisar, né? Aquilo ali, ó. Vermelho. Vou precisar pra alguma coisa? Videira de sangue. Óleo sanguíneo eu já tenho, óleo sanguíneo. Ah, tá. É que ele tá rosa aqui. Embaixo. Vaza. Com licença, por favor. Tô fazendo nada de mal. Vai ficar aqui, ó. Não tem ninguém me zoando. Tá. Ah, a enguia tava indo atrás. É isso mesmo. Nunca fui nesse local. Ruim pra caramba. É horrível. Esse é o tóxico. Percebi. Senti na pele. E na cara. E no peito. E no corpo. E na dor que eu senti. Pra onde agora? A gente pegou isso aqui pra pegar o ácido clorídrico. Sal. Tem que pegar o sal depois. Por isso que eu precisava do sal. Acabei de lembrar. Era pra isso. E é a polianilina.
Pra fazer a polianilina, pra fazer o choque. Isso. E o kit de fiação. Isso aí a gente já tem. Era isso, não era? Era isso. Por garantia... Por uma garantia tranquila, leve. Tá aqui, né? Ô, diacho! Ah, tá. Fica putão. Aqui, ó. Dropa. Vai, moço. Quem é você? Ih, é o Zap. Você é o bioma, qual o nome desse bioma? Escuro. Creepy. Cogumelos. Cogumelos Dark. Pronto. Tá. Uma hora vai que precisa. Podemos zoar. Bora zoar. Vamos subir. Perdeu a chance de colocar Spook Scary. Verdade. Mas aí eu não ia. Eu preciso de uma referência. Você viu que eu tive que ir até o Lava Rápido Carlos pra descobrir o que era o Lava Rápido Carlos. Preciso de uma referência pro Rick do futuro não se lascar, entendeu? Aprendi isso da pior forma. Inclusive, vamos trocar as cores, né? Ó, sinalizador 1. Posso tirar isso aqui. Pode até tirar. Cogumelos Dark. Tá um amarelinho. Lava Rápido Carlos. Botar um vermelho. Fundo do oceano. Fundinho. Sinalizador vou tirar. Neptune vou colocar... Laranja. Sônia. Tá. Sônia 2. Todos os meus veículos vão ser amarelos. Amarelos. E a base de sobrevivência. Azul. Todos os meus veículos amarelos. Profundezas. E o sinalizador outro eu vou tirar. Vou tirar ali agora. Cadê? Sinalizator 1. Essa música tá me lembrando algum Delta Run por algum motivo. Eu não joguei o capítulo 2 pra saber. Mas... talvez tenha, né? Música tema do espanto não é? Isso aí é certeza. Musiquinha. Ô, musiquinha desgraçada, hein? Sal! Sal! Chato, sal! Sauribe, sal! Sal! Olha o sal! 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 Alex! Sal! Sal. Cadê? Sal. Meu, qual City Gear? Cadê? Wilson City, me manda City Gear. Sal. Esquecemos de procurar aqui, ó. Sal! Where? Aqui! Sal!
Essa live era só para pegar um escaneamento da bateria, porque eu quero ir embora. Não sei se vocês sabem, mas eu quero ir embora. Shoya! Me chamou de gata. Agradeço eu, agradeço um beijo na testa, talvez na boca, quem sabe no... ali embaixo, entre o saco e o cu. Eita, nós! Obrigado, valeu, beijo. É nós. Nossa, horrível. Soprei para poder tirar o cabelo da cara, soprei o nariz. Tudo que entrou saiu. Horroroso. Ciclo de vento. É o sal do Jovem Nerd. Não vou fazer. Quero continuar gravando. Sal. Sal. Vou morrer de novo, galera. Piu, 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 piu. Aí eu vou ter que... Eita, pega! Ah, tá. Que susto. Ah, vou pegar. Quantos? Cogumelos da profundeza. Ácido clorídrico, 3. 1, 2, 3. Aí tem que... Aí, ó, a dor. Ah, tá. Tem que dar e sair de perto, é isso? Nossa, é um fedor, hein? Não, caramba. Um, dois, três. Droga. Tava muito perto da outra vez, né? Tem que chegar e sair. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sobrou um negócio para mim. Eu vou ter que jogar isso longe porque eu não preciso disso. Segura. Segura. Ah, não. Não. Não, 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 não. Tava fazendo nada. Tava fazendo nada. Tava na minha boa. Sossega... Não, você vai voltar aqui. Gente, sou contra. Sou contra. Filha da mãe. Desgraça. O quê? Eu não sabia disso, ele tá com infecção. O quê? Como é, o quê? Ele tá com infecção, ele tá infeccionado. Ele tá infeccionado. O quê? Perseguidor. Teorias avançadas, é isso? Espécime com sintomas de infecção inibidos. As varreduras indicam que o organismo infectado entrou recentemente em contato com uma enzima única que neutralizou os sintomas mais debilitantes de sua infecção. Formação de bolhas na pele recuou rapidamente e foi substituída por tecido saudável. Avaliação. Investigue a ordem... Ordem. Origem enzimática. Está rolando uma infecção aí, generalizada. É o coronavírus, galera. Tome muito cuidado. Tá bom, o que eu fiz? Agora, feito, beleza. Próxima. Lógica na tela. Próxima coisa. O que é? Polianilina. Ouro e ácido cloreádrico. Ouro. Um, dois. Precaução. Polianilina. Depois de polianilina, o que a gente precisa mais?
dois, três, não é isso? É isso aqui. Quilo de fiação. A gente precisa do quilo de fiação. Que eu me lembro, apenas dois pedacinhos de cobre. Prata, não é prata? Dois pratinhas, duas pratinhas. Um, dois. E aí a gente cria aqui? Não, né? Aqui não. Baixinho, ó. Tá feito. Ele também tá infectado. Só fazer auto-scan. Sim, eu tô infectado. Eu também tô. É por isso que o Zapper tão, tão doido. Eles querem fazer. Você. Ele me tira do lugar. Ele quer me zapear. Porque eu tô infectado. Auto-escanamento. Quantos de infecção que eu tô? Ó, infectado. Medical report recorded to data bank. It is imperative you find a way to neutralize the infection. Ih, olha lá. Eita, que agora piorou mesmo, hein? Nem precisava disso porque eu já tinha me auto-escaneado. Eu já sabia que eu tava mal. Mas agora você vê que eu tô mal, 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 né? Mal, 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 mal. Mal, mal, mal. Aí, ó. Seu organismo exibe sinais de infecção bacteriana. Sou eu. Não, não sou eu. Sou eu. Aqui. Você foi infectado por uma bactéria desconhecida e ela está se multiplicando na sua corrente sanguínea. Tempo de incubação estimado, 2 semanas. Seu sistema imunológico está combatendo a infecção com baixa eficácia. Nesse momento, você já deve estar com sintomas de gripe e irritação na pele. Esses sintomas provavelmente serão intensificados enquanto a bactéria se alastra. Sua prioridade imediata é combater e erradicar a infecção. Passos recomendados. Programa pesquisas a respeito de uma possível vacina. Investigar os mecanismos que permitiram o ecossistema alienígena de inibir os sintomas de infecção. Ela tem que procurar lá embaixo do negócio. Lá embaixo. Tá bom, tenho tudo certo agora. Beleza, ok. Mas o que, que eu preciso? Não lembro. Pois é, né? Isso aqui. O sal a gente guarda. O ouro a gente bota pra cá. O ouro. O ouro. Tem mais alguma coisa, gente? Vocês lembram? Vocês lembram o que, que tem? Me ajuda aí, me ajuda aí, me ajuda. Me ajuda. Me ajuda que eu ajudo você. Eu ajudo com você aqui pra quem, gente. Ficou R$0 na meta. Você viu? Mudou, já passou da meia-noite. Não. Já é meia-noite lá nos Estados Unidos, não é? Que horas são nos Estados Unidos? Hora certa. Hora agora. Hora agora, Estados Unidos. Ô, gente, eu não sei. UTC zero. Agora. Vai, mostra pra gente. Zero. Aí, ó. Onde que é o TC zero? Não sei. Mas virou o mês, basicamente. Virou o mês e aí ele jogou pra zero. Mas o valor dali de baixo tá ali, ó. R$341,52. Esse é o nosso banco para o cosplay de Coabra. Salvar. Ok. Para onde vamos agora? Onde? Acá? No. Acá? No. Onde vamos? Onde? Acá? No. Acá? Yes. Preciso fazer mais dois, né? 2 baterias silicone. 4 baterias. Como é que a gente faz bateria? Bateria rapidinho, bateria rapidinho. Cogumelo ácido, minério de cobre. Corre. Cogumelo ácido, minério de cobre. Cogumelo ácido, minério de cobre. Cogumelo ácido, minério de cobre. Cobre, tem pouco cobre, não tem? Pouquíssimo cobre. Olha isso, a quantidade de cobre. Infímia, pequena, diminuta. Petite, petite, petite. Vamos melhorar isso aí? Não é isso não, eu preciso de... calcário. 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 Mega Man. Aqui. Já troca, já. Já troca. Não espera. Vem, vamos embora. Que esperar não é saber. Quem espera faz a hora e não espera acontecer. Talvez tenha trocado a música. Calcário. Calcário.
Vamos ver se estou certo. Poderia ter aquela coisa, lembrar do calcário. Lembrar que o calcário traz cobre. Não é todo mundo que lembra que o calcário traz cobre. Poderia botar calcário, pode trazer cobre. Para ajudar na memória de desmemoriados. Como eu e muita gente. Rick canta clássicos da Jovem Guarda. Volume 1. Adquira já o seu. Som livre. Aquela piadinha bem salt cover. Nossa, peraí. Oh, peraí. Meu Deus, eu acho que eu vou desmaiar. Peraí. Meu Deus. Que isso? Bateu a tontura. Calma aí. Nossa, velho. Salva. Nossa. Eu tirei porque eu não quero desmaiar. Não tô afim. Será que bateu? Nossa, do nada. Que tonturíssima. Horrível. Gente do céu. Nossa, velho. Que tenso. Tirei. Tô falando normal? Vertigem do nada? É, foi um negócio no olho. Foi um negócio meio... Uou! Eu não sei se dá pra chamar de vertigem. Eu não sei, gente. Eu nunca desmaiei, então não sei como é que é o negócio do desmaio. Eu tirei tudo ali só pra ter certeza que eu não ia, sabe, ponho, entendeu? Tá. Vou continuar mais um pouquinho. Se eu sentir que tá ruim, eu paro. Tudo bem? Se eu sentir que tá muito ruim, eu paro. Vou até abrir a porta, só por precaução. Se eu cair no chão e fazer ploft, pelo menos a Mel escuta um ploy. Mel tá lá na sala. Deixei aqui. Verdade, vai que a Mel escuta um barulho engraçado. Cara... Meu Deus, o cara caiu! Desmaiou! Ih, desmaiou! Do nada, né? Já pensou? Bebeu água hoje? Bebi! Nossa! Caralho, mas muito do nada, meu. Não tô me sentindo mal. Veio do nada. Medo de ser um AVC. Umas coisas assim meio... Tira essa boca pra lá, mas, né? Ficar ligado é sempre bom. Nossa, veio com quanto pedra de calcário. Meu Deus. Respira. Se quiser pegar leve na stream, só conversar com a gente, tá de boa. Eu queria continuar chocando. Esse é o problema, eu tô tão fissurado no menino aqui. Eu queria continuar jogando. Talvez eu precise comer, eu não tô com fome. Essa tinta no corpo é corporal mesmo? É batom, gente, isso aqui é batom, batom e maquiagem. Isso aqui é batom e maquiagem. Sombra, sabe? Quantos cobres? 1, 2, 3, 4, 5. Se eu conseguir pegar 10, vai ser ótimo. Eu ia recusar o titânio, mas o titânio tá precisando também, não tá? Não vou recusar. Quando foi a última hora que você comeu? Não faz pouco tempo, mas também não faz muito tempo. Tá no meio termo. Acho que faz umas... 3 horas e meia? 4 horas? Se pá. Mas se pá também porque o jogo ele mexe muito. Provavelmente eu tô muito... Aqui, ó.
Né? Aqui, ó. Se pá, né? Tô muito cracudo. Eu tô jogando bem? Agora pergunta pra você. Tô jogando bem? Tô jogando bem, não tô? Tô jogando bem. Será que é isso? Agora esse momento que eu tô jogando bem, finalmente eu tô jogando bem, o que aconteceu? Ih! Ah, cala a boca! Cala a boca! Desde quando? Desde quando? Desde quando? Cala a boca! Não é passar mal, é jogar bem que chama. Isso mesmo. Ressignifiquem, médicos do Brasil. Seu paciente não está passando mal. É apenas uma pessoa que imita bastante nos games. Pessoa que termina a partida e fala GG Easy Clã. Eu quero cobre. Vou cobrar de vocês, hein? Pagar. Mas doutor, qual é o meu diagnóstico? Você joga muito bem. Joga muito bem. Você é bom. Você é bom. E nunca deixem você de dizer você, você. Entendeu? Não entendi, doutor. E provavelmente você já tá tendo um ABC. Ó. Ih, foi embora. Eita! Onde está? Sumiu. Perdeu. Se foi. Se foi, se foi, se foi, se foi, se deu. Tá, ainda tá mais ou menos. Se pá, eu acho que eu vou parar a live, viu? Deixa eu ver como é que tá aqui. Tem mais uma. Oh, mais um cobrinho. Mais um cobrinho. Jogador passa mal por querer pegar cobre demais. Jogador se cobra muito e acaba desmaiando ao vivo. Titânio. Não, não. Agora, desculpa deixar vocês preocupados. Mas como eu disse, nunca disse isso, já disse sim. Mas como eu sempre digo, eu sou um livro aberto. Então não vou fingir que nada tá acontecendo. Se algo tá acontecendo, eu falo pra vocês. Galera, tá acontecendo isso aqui. Tomei o pililiu. Já sabem, né? O 9-0 começa a falar... Twitter da Mel. Mel, o Rick desmaiou na live. Vai lá ajudar o menino. Tô surpreso. Talvez seja falta de sono também, mas não tô sentindo. O sono normalmente dá palpitação quando você tá sem dormir. Eu não tô com sono. Nossa, medo de ser aquelas pessoas... Sendo aqueles caras que tem doença rara, que ele não sabe que tem doença rara. Que é a doença que você não... consegue dormir. Só que aí você sente, né, cansaço. O cara tenta dormir e não consegue dormir. Tadinho, bicho. Horrível. Ele morreu porque não conseguiu dormir. O corpo não consegue descansar. Precisava de alguém que manjasse desse jogo que nem eu pra série de GTA Vice City. Pior que eu tô fazendo até. Legal. Espero, né? Tô fazendo. Vocês viram que aqui eu não parei, né? A questão mesmo vai ser lá pra frente, quando eu precisar entrar no Lava Zone e tudo mais. Aí eu vou ter que ver vidinho. Aí não tem o que fazer. Eita, peidou. Nojento, nojento. Ai, ai. Nossa, ele peidou hard, hein? Soltou o peido mestre. Que susto, moço. Que susto. Que susto, Botini. Nossa, velho. Nossa, velho. Ele tá sentindo a minha presença só porque eu tô perto. Ele tá querendo me matar. Queremos matar. Queremos morrer. Sobre as nossas cabeças, o Jorge. Acho que tá bom de scanner, hein? Poder dar um jeito de desligar o scanner lá de longe. Ah, cala a boca.
Cala a boca, cogumelo ácido. Vou tirar o titânio, tá? Que o titânio é fácil de achar. Ai! Cala a boca. Cala a boca, cala a boca. Cobre! Aqui. Veio falar zap ou não? Não. Obrigado, CandyCatBR. R$2. CandyTheCatBR. É, só mais uma graninha pra tentar ajudar aí. Melhoras. Você mandou R$2 e R$1. Agradeço pelos todos os donates. Pedacinhos, pequenininhos, fazem toda a diferença. Muitíssimo obrigado pela donate. Maravilhosa. E não atualizou lá embaixo, né? O que é estranho. Ah, você mandou uma 30. Você mandou antes da meia-noite. E agora você. Antes da meia-noite, né? Antes do GMT 0. E agora você mandou R$2 agora. Obrigado. Valeu. Vai aparecer lá embaixo. Daqui a pouquinho. Pode esperar. Muito obrigado. Para de... Benny. Agradeço. Tá. Bateria. Quantas? 5? 4? 3, 2, 1? Uma bateria. Duas baterias. Três baterias. Quatro baterias. 5 baterias. Uma a gente deixa aqui na reserva. Que ninguém é besta. Não, ao contrário. Obrigado. E agora a gente precisa fazer a... Ali. A grandona. Silicone. Como é que faz silicone? Lembro. Corta... Alga. Corta alga. Um, dois... 3. 4. Que é assim, né? Eita! Subi na água. Sim, subi na água. Subiu, desceu. Subi na água. Não. Bosta! Eu sempre erro isso. Que ódio. E também, como é que você vai pensar que você, com um negócio que você faz lubrificante... Tu faz a parada de... Como é que você sabe? Não dá pra saber. Tem lógica. Pra mim tem lógica. Ódio. Ódio, ódio, ódio. É... Como é o ácido. Tudo certo. Dá pra pegar mais um? Mais um. Aí. Esse jogo é muito vai e vem. Total. Nossa, muito. A gente tem que estar acostumado a realmente ir e voltar, saber o que que... Você tem que fazer. Por isso que você tem que entender. Quando você joga, por exemplo, Subnautica 2, você já sabe. Porque é basicamente Subnautica 1. Só que é uma nova história. Você já fica mais acostumado com como é que a coisa funciona, entendeu? Esse negócio de chegar o tablet debaixo d'água tá me lembrando o FNAF ainda mais porque é Halloween. Imagina, né? Não, para com isso. Lá, baú, cara. FNAF já tem muito bicho ruim pra me dar susto. Não preciso de FNAF. E que tá fantasiado de quê? Antes eu tava fantasiado de Eagle. Só comecei a sentir tontura. Então eu tirei a peruca. E é isso. Que ela tava aqui, ó, na cabeça, entendeu? Agora parece que eu tô de palhaço. Uma bola aqui, outra bola aqui, o nariz, né? Deu uma esfregada na cara do Joker. Agora a gente pode fazer a célula. Mais um. Aí, célula, boa. Pegou a célula. Botou aqui e aqui. Nós. Aqui embaixo. Pegou aqui, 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 aqui. Minério de cobre. Aqui, aqui, aqui. Agora. Depois de tudo isso feito. Finalmente. A gente vai poder ir. Na próxima live. Né, porque 3 horas, eu tô tonto. Fique, cuidado, eu prefiro a cobra parar. Grande está atrás de você. Não! Obrigado, fala zap, muito obrigado, Fini, e Felipe, pelo sub de 17 mesinhos com a gente, que loucura, hein? Pelo subzinho maravilhoso. Chat, fala zap, você sabe muito bem que é o fala zap, fala zap, fala zap, fala zap, obrigado, obrigado, muitíssimo, obrigado. Tá salvo. E eu acho que é isso. Não tem o que fazer. É isso, acabou-se. Agora é descer e finalmente
fazer esta bagaça funcionar. Meu pai amado, viu? Foram 3 horas para consertar tudo que estava errado. 3 horas. Olha que jogo desgraçado. Que bom que eles melhoram isso no outro lá, né? E dão uma direcionamento. Né? Vemos e convenhamos. Porque aí como é que eu vou descobrir que eu consigo negócio aqui? Cadê, ó? Aqui. Como é que eu vou descobrir a célula enérgica de íon? Onde que eu vou descobrir? Não dá pra saber. Não dá pra saber. Que dificuldade. É muito difícil. Pessoal, complica demais. Complique menos, galera. Por favor. Acabou-se a live, viu? Na hora preciso.